Sejam muito bem-vindos a mais uma transmissão do Campo Grande Podcast, esse podcast maravilhoso que é a nova moda de Campo Grande, Big Field RJ. Eu sou Rafael Chassi, aqui do meu lado. De faria? Para a felicidade de absolutamente todo mundo, sejam muito bem-vindos a mais um episódio. Lembre-se de conferir. Se já estão inscritos e se já compartilharam com seus amigos, porque a gente está crescendo, moleque, e vocês estão sendo muito importantes. Lembre-se também de ativar o sininho que é para você ser notificado toda vez que a gente tiver uma novidade por aqui. E não adianta ser inscrito só aqui no YouTube e não seguir a gente no Instagram. É verdade. Tem que seguir no Instagram, até porque no Instagram a gente tem feito algumas promoções, tem parceiros novos também lá pelo Instagram. É verdade. E tem ah, aquelas no telinhas, né? Aqueles videozinhos curtinhos que a gente está soltando lá no, no Instagram. Isso. E pelo Instagram o pessoal fica sabendo primeiro quem é o nosso convidado. É o convidado Já né, vê tudo. primeiro o convidado antes de começar. Tem toda uma exclusividade para vocês lá. É isso aí. Hugo, diga. Hoje eu trouxe um convidado porque hum. é o seguinte. É, o Hugo até vou explicar o convidado. O Hugo ele tem uma, uma característica dele que geralmente ele, ele acaba dando em cima dos convidados. Eu tenho. E geralmente homens, né? <laughs> Só que é o seguinte, Hugo, eu acho que hoje não vai dar para tu ter aquela esperança muito grande, não. Acho que no máximo, assim, quase namorado. No máximo. Quase. É, pode. mas eu conheci recentemente e já é quase amigo também. É, então, pode trocar, né? <laughs> Senhoras e senhores, façam muito barulho para Lucas Maurílio! Muito obrigado, muito obrigado! É, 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 é. Antes Mo... de mais nada, é, é, é. deixa eu mandar um super beijo para todos os espectadores, todo mundo que tá ligado nesse momento aqui no Campo Grande Podcast, todos os meus amigos que estão chegando também através das minhas redes sociais, um beijo no coração. Olha, hoje esse podcast... Promete! Hoje é vai ter muita coisa boa. Eu já tô falando aqui por si só, porque eu sei que os caras aí são marretas, são brabos demais. E eu também tô disposto a conversar e responder sobre qualquer assunto. Todo mundo sabe que eu sou bem cuidadoso em relação a isso, mas hoje não. Nós estamos em um podcast e a graça do podcast é isso: conhecer o útero, se é que vocês podem me entender, né? Um íntimo. <laughs> dos artistas, das pessoas dos quais a gente está sendo, tá, tá assistindo tá assisti é, assistindo ao podcast então... Mas você é quase namorado o útero ainda é muita intimidade. É muita intimidade é muito né? quase amigo, quase namorado depois <laughs> chega mais tarde, tá, chega pra lá <laughs> cara, ah. apresentei o Lucas Maurílio do nada brotou um espírito do Celso olha ali, tu vê? Agora ah, todo cara. comunicador, mano. Aliás, veio, veio mensagem até da França, rapaz. É mesmo, que mano? isso? Que ah, inclusive, eu tenho um. Olha, eu já cheguei aqui, já de cara, quero te entregar um abraço do amigo nosso, em comum, que tá lá na França, Matheus. Mandou um super teteu beijo mesmo. pra você. Ele falou que a diferença do, do Fuso daqui pra lá são de 5 horas. Uma hora da manhã, que deve ser lá nesse momento, é. pelo que ele me falou, uhum. e tá ligado. Teteu! um beijo, obrigado por você estar tá aqui junto com a gente diretamente dos estudos da Europa Teteu, do ah, Campo eu... Grande Podcast não, TTU. Pra você tem uma ideia? a gente quando eu tava no primeiro mês do podcast quinto, quarto convidado o Teteu já estava falando, vocês têm que trazer o Lucas Maurilha ah, que não eu amo esse via. cara eu amo esse cara. Um é, madrugadão também falava. É, madrugadão. Eu sou eu sou sertanejo, você sabe muito. Ah, nossa, eu sou cantor <laughs> sertanejo, mas eu também amo muito rock, rock and roll. Amo rock and roll. Quem não gosta de rock, né? É Acho que poucas pessoas não gostam de rock. Mas aí canta com sotaque quando canta, não? Canto, com certeza absoluta, entendeu? Tu vai cantar um rock? We got a smile, let us dance the Não Sei nem cantar inglês, não. Quer dizer, sei, mas não sei, ainda, né? Sei quando eu tô bebo. É que eu bebo, eu sou uma pessoa, entendeu? Uhum. E eu normal sou outra pessoa. E a pessoa que eu sou, quando eu estou bebo, sabe cantar inglês. Entendeu? Ele é mais corajoso. É mais corajoso. Se arrisca mais. É meio baitola. É Mas no bom sentido, igual o né, Hugo aí, que é, o, canta os convidados. O Hugo era hétero, ele disse no último episódio, era. né? É. é igual aquela piada: eu não sou baitola, não. Eu sou uma pessoa normal ou uma pessoa bêbada. A pessoa que eu sou bêbado é, é baitola e dá né, bastante, né? E eu bebo todo dia. Esse que é o problema, né? mas o me, me fala como é que é esse negócio? Quer dizer Campo Grande então tá exportando sertanejo é isso? Tá exportando sertanejo, tá mandando para fora o Brasil. Temos muito bons, bons cantores por aqui, Modesta parte já falando de mim. Mas inclusive o meu padrinho né, tem uma dupla chamada Júnior e foi a primeira dupla a me dar uma uma oportunidade assim me levar para os grandes palcos. Isso há uns oito anos atrás mais ou menos. Eu já tinha uma carreira, comecei com voz e violão em barzinho e Passado o tempo foi melhorando até que eu conheci o Júnior e o Elvis. Eles começaram a me apresentar os grandes palcos. Inclusive são meus padrinhos. O, Ju, o Elvis mora aqui em Campo Grande e o Júnior mora lá em Brasília. Mas então, ele mora aqui em Campo Grande, inclusive a dupla se apresenta sempre por aqui, tá sempre se apresentando aqui na região. Então Campo Grande tem pra dar agora, sertanejo e vender. Mas é. na verdade qualquer gênero, né? Porque é o lugar pra ter cantor, né? Pra cara. ter artista, né? Eu tô vendo assim, a, a semana agora, você hoje, quarta-feira é o Bruno Fernandes, né? Olha que legal! E, cara, a quantidade de cantor que já veio e que tem pra vir ainda. Poxa, que legal, cara. E, Campo e a galera Grande é, muito boa, né, cara? é celeiro de, de grandes é. artistas, né? E isso os músicos é são tudo de família, né? Tu é irmão do Xamã, é isso? É parecido ah, tirar é só... o boné aqui pro pessoal entender Eu tinha a piada. Certeza <laughs> que era <irmão>. Cabelinho. <laughs> Já ah. falaram isso aí, ah. cara? Falaram, pô, pensei que era o chamã. A gente tem uma, uma van e uma, um caminhonete adesivada, né? Um ah. caminhão, um baú adesivado. Pra carregar nosso equipamento e, e a galera, os boi que a gente carrega, né? Eu e a banda. Aí o pessoal, já, por Deus do céu, já falou assim. Eu pensei que era a van do Xamã. Falei, pô, igualzinho, Ô. Mas só pra deixar claro pro pessoal de casa. Xamã com a e... fivela desse tamanho. Que o Campo Grande que a gente tá falando que é celeiro de sertanejo, é Campo Grande do Rio de Janeiro mesmo. Que às vezes Deixa o pessoal vai é confundir achando que é Mato Grosso do Sul, que lá é comum, né? É, porque lá é comum, né? É. Verdade, verdade. É, é... bobear é por isso, cara. Bobeia é essa coisa. Campo Grande aqui é uma filial, pô. verdade do Campo Grande talvez aqui seja maior. É, verdade. <laughs> faz sentido. Faz Pessoal, sentido. deixa eu só interromper aqui o nosso papo para falar uma coisa muito importante, porque tem que falar de quem nos alimenta, né? Então eu vou começar falando da RD Churrascos Eventos, do nosso amigo Robson, que trouxe essa maravilha aqui para gente poder se deliciar em, durante o episódio. Mas você também pode ter a RD no seu evento, no seu show. Eles fazem camarim, inclusive, sabe? Poxa, que legal, As hein? Os são fera. O, são então, Atendendo Rio e Grande Rio. É só ligar, manda um fio lá pro Robson, fala com ele pelo Instagram, aí tem na descrição do vídeo, que você pode contratar a RD pro seu evento, né? Hugo? Isso aí. Se por algum acaso você estiver andando pelo centro de Campo Grande, bateu aquela fome na hora do almoço. Passa no restaurante predileto, que é um restaurante com a comida com sabor de comida caseira, né? É, tem um buffet maravilhoso, comida aquilo lá para você poder se deliciar. E se você tiver em casa, você pode pedir pelo iFood também. É só procurar predileto com dois T's, que eles vão entregar uma comida maravilhosa lá na sua casa. Aliás, qualquer dia você tem 10% de desconto se você for lá no caixa e falar que tá inscrito com o sininho ativado no Campo Grande Podcast, você já ganha Sim. 10%. Agora, às quartas-feiras agora é uma lei, toda quarta-feira e não vai ser mais um não ele vai uhum. sortear é, um almoço para duas pessoas opa tá. que maravilha então é, fica ligado quarta-feira vem aqui para participar da live que vai ter sorteio mais um motivo para se inscrever no Instagram que a gente vai vai lembrar Exatamente. vocês na quarta-feira é, Lucas diz aí cara como é que começou essa história de cantar sertanejo é, em vez de cantar funk olha eu vou te contar é, já já ouvi mil vezes essa pergunta inclusive quando desculpa eu não vou voltar é, Lucas não tira vai, vai, vai. <laughs> Inclusive, quando eu fui lá, lá para cima, pros estados, né, pro centro-oeste, enfim, eu ouvi muito essa pergunta. Bom, é fácil de responder. Minha mãe, nordestina. Eu cresci num sítio. Né? Meu pai, é, meu falecido papai, que já tá na, na glória, ele sempre fez muito meus gostos quando pequeno, então ele. Nos sítios e tal, eu criava tudo quanto é tipo de bicho vocês podem imaginar. Eu plantei muito também minha vida inteira. Inclusive, planto, é um hobby, eu amo plantar. É todo tipo de coisa, árvores frutíferas, é, flores, eu amo plantar, de verdade mesmo. Inclusive, meus amigos me dão muito mudas. Tem muda que tá esperando para ser plantada ainda, tá na fila. Tem laranjeira, tem é, coqueiro, enfim, muitas mudas. Mas onde você mora tem espaço para plantar? Onde então, eu moro né? tem espaço e eu tenho uns terreninhos também que eu. Tudo plantado. A minha mãe fala assim: se você botar mais uma árvore nesse terreno, não vai dar pra andar. <laughs> Enfim. Aí minha vida inteira foi assim, criando bastante bicho, né? Galinha, porco, cabra, cavalo. Só não tive dinheiro pra comprar gado, porque é muito caro. E. e plantando. E minha mãe nordestina, ouvindo. É, na época era a fita, né? Depois veio CD de João Paulo e Daniel, Leandro e Leonardo. Ela é muito fã de Leandro e Leonardo, Zezé de Camargo e Luciano, Chitãozinho e Chororó. Então eu cresci, além de eu ter crescido com uma vida sertaneja, né? Não é um estilo é, musical, é um estilo de vida, né? Tem como eu estar tá plantando lá e ouvindo pagodão, funk, tum tum tum, tem tum, como tem, né? Tem como tem tudo. Mas assim, acho tem que eu plantar que... com amor, né, cara? É... Tá então é melhor um sertanejo mesmo. Sertanejo, eu acho que o estilo musical que narra melhor a vida do do homem sertanejo é a música sertaneja mesmo. O nome Jardinho. Você diz. falou que não criaria gado porque é caro? Não, não comprei, não, não tinha comprou... condições. Não. É, mas vai aos poucos, pô, arruma um chifre. Comprei comprei um não, é o não, chifre para um bezerro. não, chifre chifa eu já tenho, chifre ah, eu já é tenho. Bom, então tá <laughs> chifre eu já tenho. É igual quando eu queria ter uma Harley, a primeira coisa que eu fiz eu comprei o capacete, aquele da Harley, sabe o que é, de tipo Sei. Um Sei. que é o Aí, preço de uma moto, o capacete desse. Comecei a montar minha Harley, entendeu? Comecei pelo capacete. Qualquer capacete coisa de uma Harley Davidson é o preço de uma moto de outra marca. É caro que só bexiga. Aí foi assim, cara. A minha vida inteira ouvindo sertanejo. Minha mãe do Nordeste sempre cantou. Minha mãe tem uma voz linda, canta super bem. E a gente cantava muito nos karaokês quando eu era pequeno. Aí meu irmão, que é empresário aqui de Campo Grande, tinha uma rede de salões de beleza. E atendia camarins. Inclusive a extinta West Show. A gente fez, inclusive eu. Muita gente não sabe, ó. É uma coisa que eu tô revelando aqui, muita gente não sabe no Brasil inteiro. Mas eu sou cabeleireiro também. Além de cantor. Além de ser cantor, eu sou cabeleireiro. É... Formado. Comecei minha vida de trabalho, começou muito cedo. E nos camarins tinha aquela brincadeira. Terminou o trabalho no camarim. A gente ia pra Coxia assistir é, aquela, aquela Coxa, aquela cortina que tem atrás do palco preta, para quem não sabe. E por trás dela você consegue enxergar tudo que acontece no palco. Eu ia assistir os shows nos palcos. Ali eu já estava aprendendo a tocar um violãozinho e tal, eu era bem novo, mas já fazia pequenas apresentações no bairro, barzinho, e eu pensava assim comigo. Falava muito pro meu irmão, que está aqui por trás, que faz parte da minha equipe de produção, falava muito pra ele: um dia eu, eu vou pisar naquele palco. E <laughs> olha que legal, eu tinha o sonho de pisar no palco da West Show, que já é extinto. Pisei no palco da West Show, cantei em vários outros estados. É, tive o prazer de, de me apresentar em televisão, ao vivo, para mais de um milhão de pessoas. Tive o prazer de conhecer muita gente, participar de podcasts, de entrevistas. E coisas que eu não imaginava, né? A gente não imagina no início de carreira. E... e foi tudo assim, muito automático, muito leve, muito... Aconteceu, nada forçado. Hoje, é, a minha carreira tomou uma proporção muito maior. Graças a Deus, eu só tenho a agradecer a Jesus Cristo. É, em termos de em diversos aspectos, né? A quantidade de pessoa que trabalha junto com a gente, investidor, empresário, que tem uma diferença muito grande para quem não sabe. O investidor é quem bota o dinheiro e quer o dinheiro de volta. O empresário não, o empresário é aquele cara que faz a parada acontecer, é o quem pega a carreira assim, bota em cima do ombro e vai atrás, como o meu irmão que tá aqui faz há muitos anos. Mas graças a Deus tomou uma proporção muito maior. Mas nos camarins foi onde começou. Cortando cabelo de grandes artistas como MC Naldo. Alô, Naldo! Alô, Naldo Bene. Alô, toda a equipe. Alô, Rodrigo. Alô, Pablo. Toda a equipe do Naldo. A gente trabalhou durante meses fazendo cabelo do Naldo em vários camarins por aí, de grandes casas de show. Inclusive, ó, o Naldo é um Excelentíssimo artista. Sou apaixonado pelo show dele, porque ele não se limita só a uma apresentação vocal. O show dele é muito bom. Quem não assistiu ainda, eu não sei mais como está o show, porque já fazem anos que eu não vou. Mas eu me encantei é, e, e aprendi muito ao ver muitos shows dele em cima do palco, sabe? Todo aquele jogo de luzes, fumaça, é, efeitos é, pirotécnicos, é, dançarinos e bailarinas em cima do palco. Nossa, que showzaço! E, inclusive, ele foi um dos incentivadores na época que falou pro X. Ele me viu cantando dentro de um camarim, se eu não me engano, também de uma outra casa extinta, que era o Barra Music. Não sei se trocou de nome, né? Trocou de que nome? Que, acho que é, sim. é Trocou de nome algumas vezes. <laughs> Aqui no Rio de Janeiro tem muito disso, né? As <laughs> casas vão trocando de nome, só muda o nome, aí faz o certo de novo. Eu dono continua mesmo. Aí continua mesmo. É. Aí lá no camarim do, do Barra Music. Inclusive, tem até uma entrevista para é, pra rede Record, que tá no YouTube, de algum desses momentos da gente lá no camarim. Ele me ouviu cantando e olhou pro meu irmão assim, falou: "Cara, esse menino canta, cara". Aí o Xixo, "É mesmo, você tem que botar ele para fazer estrada". Aí o Xixo, "Que que é isso, fazer estrada?". Aí o gente sabe, é barzinho, cara. É, é quebrar quebrar cara, é deixar o microfone cair, é ouvir o cara falar: ah, "Eu não gosto dessa música não", é ouvir que nem eu ouvi muito no início da minha carreira. "Pô, irmão, tu é muito legal", tal. Leva mal não, mas que a gente não gosta disso não, né? a gente gosta de pagode, cara, entendeu? <laughs> Toca um Tiaguinho, entendeu? E eu assim, o cara que eu, eu cantando Zezé de Camargo e Luciano, tá entendendo? As coisas que eu ouvi. Amarradão. Amarradão a minha vida inteira, Bruno e Marrone, sou muito fã. E aí, essa mensagem, né, esse recado que o Naldo deu, entrou na cabeça desse cara ali... Foi ali onde ele abriu mão do sucesso que a carreira dele, meu irmão Xixo Jorge, é, como na, na área de beleza, o sucesso que ele tinha, a empresa dele, as lojas dele na área de beleza, era muito conhecido. Fazia não só a equipe do Naldo, como outras, várias outras grandes equipes de, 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 da música, é, novela. Chegamos a fazer filme, é, embelezamento de filme é, para a rede Record, com a elite de atores da rede Record, é, João Vitti. É, Uh, fala o nome daquele outro que tava lá também, a Carla Dias que veio agora pro Big Brother fiz... é. Giuseppe Oristânio que, sabe, aquela galera massa de teatro e ouvindo de TV e ouvindo todo mundo ali fazendo cabelo de todo mundo mas ele abriu mão dessa área né, da parte de, de beleza do qual ele atuava e era muito bem sucedido para poder investir na minha carreira <laughs> E é como a gente estava conversando aqui antes de começar tudo. Aqui é uma cachaça de vocês, né? É uma coisa que está no sangue. A gente faz, vocês fazem com muito amor, com muito carinho. A gente vê na, nas entrevistas e tudo mais. E a nossa cachaça é a música. Eu amo cantar. Amo. De paixão. Eu já abri mão de muitas coisas pela carreira. Tem muita gente que pensa que é só os louros da vitória, né? Só em cima do palco, glamour, maquiagem, e canta, e várias gatinhas em cima, como o povo fala. O povo adora falar isso. Mas não é só isso. A carreira, você tem que abrir mão de um milhão de coisas por ela. É, inclusive, estou solteiro por conta da minha carreira. Aí o povo fala assim: mas não tem como. O fulano de tal é, é casado e tem carreira. Aí eu respondo: quanto tempo ele demorou para poder, poder assumir o um relacionamento? É verdade. Não é? Gustavo Lima, por exemplo. Ele ficou solteiro durante muito tempo. Na verdade, ele já tinha ela como namorada em off e depois ele pôde assumir. Quer queira ou não, uma carreira ela suga 100% integral o tempo que ela suga de um artista. Né? É integral. Você não é artista no momento que você bota a roupa de artista, passa a maquiagem e sobe no palco. Não, o artista é artista 24 horas. Aqui em Campo Grande, que é onde eu nasci e sou criado, criado em Campo Grande, cria de Campo Grande, e é uma honra estar aqui no Campo Grande Podcast, Podcast da minha terra. Aqui eu sou abordado o tempo todo, graças a Deus, na rua, em farmácia. Eu falei que era você, a menina não acreditou, vem cá falar com ela. Todo mundo se esconde, aquela alegria é muito legal. Então o artista, ele é artista integralmente, o tempo todo, de manhã, de tarde e de noite. Então o um relacionamento ele também é integral. Hum. Você é casado? Sou. Você sabe muito bem do que eu tô falando, né? Você é casado também? Sou casado também. Vocês sabem muito bem do que eu tô falando. Você não é marido no momento que você tá do lado da sua esposa e montado com a aliança no dedo. Tirou a aliança para tomar banho, e você continua sendo marido. Sim. Enfim, é integral, é a mesma coisa com a carreira então eu procuro primeiro alcançar minha estabilidade para depois ter um relacionamento é para ver com os artistas que rodam muito que tem avião O caralho malandro vai personal trainer vai todo mundo junto é né? nutricionista é personal é trainer é fonoaudióloga é, para mim o um exemplo é o Justin Bieber né que aí é uma tutora né ele estudou a carreira dele a infância e juventude dele Estudando dentro de um ônibus. E né? viajando. Olha é, só. Viajando. olha só. E a gente tem vários exemplos dessa forma, dessa mesma forma. A gente tem um milhão de exemplos, né? De pessoas que é, é, são artistas integralmente, é 24 horas por dia. e Mas Tu tá preocupado de não de... ter uma mulher ainda ou você Cara, é desapegado? Tá desapegado? Sendo honesto, eu não. Tá não... quantos anos? Tenho 27 anos. É. Tá novo, 11 anos de carreira. Ó, como cabeleireiro, comecei um curso com 13 anos de idade. Tudo meu foi muito cedo. É. Três anos de idade, eu trabalho desde os 11 anos. Três anos de idade eu entrei no curso de cabeleireiro. Aos 14 eu era barbeiro. Aos 15 eu era cabeleireiro profissional. Área masculina e feminina. É, então eu já trabalho há muito tempo. Eu tenho 27 anos. Eu tenho em duas profissões mais de 10 anos de trabalho. Só na música são 11. Em duas profissões eu tenho mais de 14 anos de trabalho. Então, é, você me perguntou sobre relacionamento. Se eu me preocupo, eu acabo me preocupando sim. De vez em quando eu, eu paro para pensar um pouquinho. Eu não abro muito isso. Eu não falo muito isso. É que okay, isso aqui é o podcast, podcast é necessário. <laughs> Se não existia, parabéns para quem inventou. Quando não existia, <laughs> parabéns para quem inventou, porque isso aqui é super necessário. Eu acho que a televisão ela é muito, muito superficial, né? Ali está vendo o artista só artista. Ali, aqui as pessoas sabem do, do íntimo mesmo do, do ser humano. E eu me preocupo, sim. Com, com, com relação de relacionamento apesar de, de todo mundo pensar que a vida do artista é um oba-oba, eu o meu sonho é casar ter filhos ter uma esposa ter uma família o normal de todo homem né mas você acha que é o um natural se aposentar, num, num, se aposentar ou pelo menos baixar o, o ritmo para ter essa família não ou você acha que você vai conseguir conciliar as duas coisas eu amo trabalhar amo de paixão trabalhar eu acho que eu, eu posso estar sendo hipócrita né todo mundo pensa um pouco em, em diminuir uma carga de trabalho e tal pra se dedicar à família e, enfim é muito bom né ter um tempo livre mas eu gosto tanto de trabalhar cara porque vai demorar um pouco mas tem uns artistas que tem, que ele tem momentos né tipo assim ele fica até cantores mesmo que eles vão trabalham naquele lançamento daquele CD depois ele do, antigamente era CD né uhum. aí eles rodam fazendo shows uhum. e aí depois ele passa uns 4, 5 meses faz uma turnê que ele mete o pé com a família pra algum lugar ou... Ou até fica mais recluso, né? Tem muito isso. Os caras dividem um meio a meio da carreira com a, com a família, né? Para que ele possa ter a família, né? Você sabe, a última, a última conversa que eu tive com o um empresário, né? uma das pessoas que e que entra como investidor empresário na minha carreira, inclusive, um beijo, Douglas, um grande empresário, um grande investidor na área artística, na área da música. Ele conversou muito sério comigo em, em respeito a isso. Ele falou o seguinte. Ele falou, Lucas, eu vou te exigir no máximo três semanas diretas de trabalho e uma de folga. Nessa semana de folga você faz o que você quiser: se isola numa fazenda, vai pescar, vai para os Estados Unidos torrar o, o dinheiro que você está fazendo, vai fazer o que você quiser. Mas é, são três semanas de trabalho e uma de folga. E eu achei isso super legal da parte dele, né? que empresário, a gente geralmente vê ele tratar o um artista como aquele produto ele tem que fazer dinheiro, ele tem que trabalhar, ele tem que guerrear não que eu, eu, não me oponha a isso não gente, eu gosto de trabalhar mas eu achei legal da parte dele ter essa preocupação ele é inclusive o um empresário do grupo Tá Na Mente beijo pros meus amigos do Tá Na Mente, estive cantando com eles esses dias, vocês Nossa. conhecem Tá Na Mente? pagode? Sim. fica, não vê que estão fazendo intrigas pagode muito gente boa, os meninos do Tá Na Mente e do Jorge Aragão também que é outro artista que eu tive o prazer de conhecer, iluminadíssimo, me, me, me recebeu com muito carinho no, no camarim dele. Tem gente que a gente vê, é um artista e tal, a gente conhece, é um artista, legal. E tem gente que parece que é iluminado, né? É. Que a gente fica bestificado. Eu tive a oportunidade de conhecer vários artistas e tal, ao longo da carreira a gente se esbarra em camarim, ou em televisão, ou em algum lugar a gente acaba se esbarrando. Mas tem artista que a gente realmente olha assim, e o Jorge Aragão foi um. Foi um cara que, nossa! O mais próximo do Jorge Aragão que eu já cheguei foi o Isaú, né? É mesmo. É... <laughs> Conhece o um comediante Zal Júnior? É um grande fã, não conheço ele ainda. É o canal Wish, porque ele é a cara é. Do, do... É igualzinho o Jorge Aragão. É igualzinho. <laughs> e ele, acho que... Ele diz que o sonho dele é fazer o filme do Jorge Aragão é. e ele ser o Jorge Aragão. Contratado para ser o Jorge Aragão. É. Pô, legal, hein? Galera, mobilização uma... na internet aí. É, deixa é. eu só falar uma coisa importante. Você falou de empresário aí. Uhum. E eu vou falar de um dos empresários que eu mais admiro aqui em Campo Grande, que é o Fabrício, que é o dono do Casinhas, que o cara teve uma ideia genial, né? Que foi é, fazer o primeiro... É, rodízio de comida de festas do Brasil, né? Da, do planeta. E eu já vi, cara. Muito legal, muito, muito legal mesmo. Muito Pô, legal. Pô, inclusive, parabéns pela ideia. Também. E todo mundo fala bem. Inclusive, uma amiga minha foi, visitou e me falou: Lucas, parece uma brincadeira, né? Rodízio de comida de festa. Quando você chega lá, é tão bom. O salgado deles é tão sequinho, tão crocante, que você come uma tonelada de salgado. E tudo que tem lá é muito bom de verdade mesmo é, eu de verdade um mesmo ah, <laughs> Vou eu falar só levanta a bola Começa o Dona Estrela. falou Vou falar o nome da minha amiga que falou isso, a Evelyn. Ó, oh, Evelyn, um beijo no seu coração. Você que me falou sobre esse, esse rodízio de, de, de convidados, velho. Ainda não. não? Ainda não. Ah, então, é nosso convidado vou visitar. vai marcar e vai lá. Marca agora. que eu vou mesmo. E eu adoro. Ah, ah gente. A Deus, minha, esposa sempre, minha esposa sempre fica arrependida quando vai no casinhas, porque ela come muito salgadinho, que é tudo muito gostoso. Uh -huh. Aí, quando começa quando chega a parte do rodízio de doce e uh -huh. tá o bolo, aí ela já não tem mais espaço. Uh -huh. Já não uh -huh. tem mais espaço. Uh é -huh. igual a mim. Faz o é seguinte: se eu combinar tu acorda cedo, hum. dá uma corrida, dá aquela malhada. Não toma café da manhã. Não toma café. <laughs> chega na hora do almoço, tu também não, não almoça. Não almoça. E aí a gente marca de noitinha. Aí, ah, amor, chega bem... pra... aí a noite amassa. É Sete mendigos dentro da barriga. É isso aí. <laughs> chega lá, dá uma derrota. É só na água, né? Chega lá, com é o nome do moço? É Casim? Ah, é o Casinho. Fabrício. Que é o nome Fabrício. Fabrício vai querer me expulsar. Não, não Quando tá... ele me vê na porta, ele vai falar assim: Ih, chegou esse cantor sertanejo de novo. Fabrício, rapaz, o Fabrício da Goi, Pior que ele senta na mesa com a gente lá, aí é engraçado que ele senta e daqui a pouco ele. Traz pra mim aqui. Ele <laughs> traz um prato pra ele e fica comendo lá. Ele come todo <laughs> dia. Ele mora no local e ainda come. Pra você ver como é que é bom. É. Não é? O dono não consegue nem enjoar. É, é. O Fabrício, é. Eu como igual o Crente e bebo igual o Leonardo, Bruno Marrone, <laughs> Eduardo Costa, então. Chora! Prepara aí <laughs> E temos que falar também do Donas Inclusive, quem acompanha aí As redes sociais do Campo Grande Podcast Viu que a gente foi lá No, no, no final de semana, no Donas E, olha, quando eles trouxeram aqui Foi maravilhoso, Hugo, mas indo lá é melhor ainda Melhor ainda é, E então você era... quebrou quebrou o jejum de cerveja, né? Hã? Não, foi só ah, fazer o vídeo Eu vi é. é mentira. Não, é mentira. mentira. Foi ela que bebeu. Tu bebeu cerveja? Não é. Aquela... Muito bom, tu não tem é muito Sawyer, né? É, é? um chopp que não tem gosto de chope. É igual é aquele gostoso. de Jabuticaba que a gente tomou aqui do, ah, azedinho, do estilo. Não é, não é azedinho. igual cerveja que vocês sim, sim. É. é igual. É um muito bom. Chopezinho roxinho, espetacular. Caramba. Igual é aquele suco do Chaves. É chopp que não tem gosto de chope. E tem cor de cerveja Entendi. Isso é Sabor de suco. E então, ó, você que quer conhecer lá o Donas É ali na Professor Gonçalves, do lado da Domino's ali. É, dá um pulo lá. Ah, Donus ganha propaganda de graça, né? É. Porque assim, tem em é onde tem todo mundo lá, sabe. Do né? lado daquela pizzaria. É, é. é a vai pizzaria lá na, que tem um dominó. Tem um dominózinho, pessoal. Vai lá na Peste Domino's na só para você entrar na porta do lado. É. Então é o Donas que é muito legal. É, e também pede desconto lá no nosso nome que o, que o Marcel arruma. O Lucas, eu. Queria te fazer uma pergunta mais íntima, então. Fica Já que você falou que, que podcast é intimidade. É vermelha a é minha cueca. <laughs> Sacanagem brincando. Então, beleza. Próxima pergunta? Não é <laughs> você... Cara, sertanejo é muito, muita emoção, né? Muito muito amor que rola na hora de cantar. Muito. Não muito. tem como a gente pensar. É... Não tem como não ter um momento bem sentimental, né? Verdade. Quando tá tocando. Quando você canta essas músicas românticas, tu pensa em alguém? Olha, já pensei muito. Já ah. tive muita dor de cotovelo. Se alguma ex minha tiver assistindo aí, a culpa é de vocês, que não foi uma só. Mas hoje não. Hoje, hoje, não? hoje, graças a Deus, eu fico olhando o sofrimento dos outros assim, falando, graças a Deus sou mais eu. E o povo chora mesmo. Pode ser no show do Leonardo, que é muito famoso, ou pode ser no show do, do, do Lucas Maurílio, que é regional, né? Que é do Sudeste. O povo chora. É, é uma incrível, o sertanejo tem, um, tem uma coisa. Mas é, é a arte de monetizar o sofrimento, né? Exatamente. Eu não vou dar detalhes aqui, porque senão o pessoal chega e eles são muito famosos. Mas um primo meu, ele tomou um chifre lá no Nordeste e. Não, eu não, não, não vou falar porque a, a banda é muito famosa. Depois eu falo em off. Uhum. Ele, ele tomou, ele tinha uma rádio, ele tomou um chifre. Uhum. Aí ele pegou e escreveu uma música esculachando a mulher. E aí ele pegou, botou uma secretária lá para gravar e soltou. A rádio era dele, soltou a música lá. Meu irmão, virou sucesso, virou número um no Nordeste. Viralizou aí a começaram a ligar para ele para contratar a, a banda dele, só que não existia banda. Caramba, ele, isso era, sei lá, vou chutar, era março. E ele falou: não, cara, a gente só tá com a agenda agora em agosto, que a gente tá rodando com show e tal. Aí o cara, não, então eu já quero contratar. Então ele fechou a agenda toda de agosto, setembro, outubro. Que legal! ligou cara. o telefone e falou: agora tem que criar uma banda. Aí contratou uma cantora <laughs> e tal. E hoje é uma das, um, das, das, das bandas, bandas de, das... de forró mais famosas lá do Nordeste. Que legal, mundo. cara! Eu que história de sensação. O Chá era primo do Safadão. É, ah. não, ele é safadão <laughs> também. É, também. <laughs> ele é amigo é. do Safadão. Ah, é. Agora e... eu não posso dar mais A Gente, mais tá atenção, quase chegando né? lá, hein? É. Eu quase entreguei. Quando eu é falava da banda, eu quase entreguei. Eu sou é. ansioso, eu tô com uma curiosidade <laughs> da sem da ter noção. Hã? É. Da é. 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 música? Da fruta? Tem, tem a primeira, né? O negócio da fruta. Sabia que ia entregar. É, é. Olha que eu sou cantor, essas charadas aí eu mato rapidinho. <laughs> Falou em fruta, meu, meu cérebro já tá aqui. Pum, opa, três músicas com fruta. Mas é, não, mas é isso mesmo, ele monetizou o sofrimento dele. Mas é isso mesmo, sertanejo tem muito disso. Tem. Muito, muito, é um assunto muito abordado. Porque, ó, várias cantoras sertanejas, como Marília Mendonça, nossa eterna rainha que infelizmente se foi, é, Nayara Azevedo, entre outras cantores e entre outros cantores. Entre outros cantores Compõe em cima do sofrimento, da desgraça que aconteceu na vida dele. A Marília tomou um chifre, compôs um CD, fera, sucesso mundial. A Naéra Azevedo tomou numa galhada também e compôs aquela lá dos do 50 reais lá. Sucesso também. Eu acho que o que tá me faltando é um chifre. Eu acho que tu pode é, arrumar uma mulher e falar assim: pô, aí, faz merda aí, faz merda uhum. aí, mas me conta, porque eu tenho que criar a música depois. Não, assim, a, a suspeita de já ter tomado eu tenho, mas certeza eu não tenho. Ué, criou uma música sobre a suspeita de ser Sobre suspeita, p... né? Olha <laughs> só, <risos> vamos criar aqui, como o bate-papo tá animado aqui, pessoal, é o seguinte: tá animado. qual é a primeira música que você vai cantar pra gente hoje aqui? Quase Namorados. Então é o seguinte, mas só vai cantar quando tiver 10 comentários escrito Quase Namorados. Então Isso. vocês é que vão decidir a hora que ele vai cantar. Começa a contar aí, Tem que escrever aí, quase namorados no, no chat aí, pra gente. Galera, ter comenta. Uma quase namorados, vezes 10, pra dar o Creo logo aí. Ó, Defense Power aqui, ó, o Ronaldo Cunha disse, ó, fiz o podcast 50 e foi muito positivo para o nosso clube. Que legal! É, que me desculpem os outros, mas ele é o melhor. Sou super fã desse maravilhoso cantor, Lucas Maurílio. <laughs> Alô, Ronaldo! Olha, posso falar um minutinho do Ronaldo? Pode, claro. Esse cara aí é um dos maiores empresários, mais queridos empresários de Campo Grande. Ele trouxe para Campo Grande o primeiro estande de tiro. De Campo Grande. Não sei se vocês conhecem. É o Defense Power. Conhece? Uhum. Fica ali do outro lado não, de Campo eu tô, Grande. Eu tô pra ir lá dar meus tiros lá, mas ainda não fui. Vamos. É. Vamos juntos, então. Não, vocês não me não convidaram não, não pro para... Rodis, Convido vocês pra ir lá. O atendimento é sensacional. No máximo 10 minutos. Eles fazem uma pesquisa rapidinha. Cara, é muito legal. Muito legal. Assim, eu me senti muito homem, tá ligado? Com a pistola, <laughs> um revólver. Tem um revólver lá chamado Catarina, desse tamanho. <laughs> ele falou. Meu irmão... <laughs> A Catarina, quem que ficou com a Catarina na mão foi aquele ali, ó. É? Ele tomou na minha frente igual a criança. Ele fica com a pistola, o cara a Catarina. Catou a Catarina. Muito legal. Ronaldo, beijo no coração. É um prazer ser seu amigo, tá? E obrigado por você estar tá aqui no Campo Grande Podcast junto com a gente. Ronaldo é legal que se você ficar com preguiça lá, ele ainda te dá uma energia ainda, que ele tem a parada de empresa de energia <laughs> Isso lá, mesmo, de painéis solares, é, não é tá isso? Vendo? Muito legal. A ah, é Viviane Teodoro então, comentou aqui, já vou pegar minha cervejinha. Essa é das nossas. É, Alô, é... Vivi! Beijo no coração, obrigado por você estar aí com a gente. E já Fum. podemos ir porque já passou de 10 aqui do quase namorado. definir que é agora. Então, Bia, é. liga, o, liga o, a guitarra aí. Ó, eu, deixa eu apresentar quem tá ali por trás no violão. Calma, Mateus... eu ligo o drone, eu ligo o drone para mostrar. Liga o drone pra mostrar ele? Ah, mãe, tu pode pode Deixa fala, eu só a mandar um beijo, beijo pra falo. Luma antes que ela apareceu aqui. Ah, Luma! Não mãe? acredito! A Luma! Ó, ah, mamãe é patroa, é patroa Meu amor da minha vida, Lu. Hum. Ah. Beijo, Lu. Lucas Maurílio tá comentando aqui no chat, sua mamãe é aqui. Ah, tá vendo? A minha mãe tá. <laughs> mamãe, a senhora está logada no meu perfil? Cuidado com as coisas que a senhora vai fazer com o meu perfil, mamãe. <laughs> Ó, faz o um barulho do drone aí, por favor. <laughs> Agora tu pode falar quem é aquele rapaz lá, bonito lá atrás. Esse cara aí que vocês estão vendo, russo bonito, é um dos maiores violonistas do Brasil, do Rio de Janeiro. Eu posso colocar ele aí, sem dúvida, no top 3 do Rio de Janeiro, sem dúvida alguma. Um dos maiores violonistas que eu já tive a oportunidade de conhecer em toda a minha vida. Matheus Peçanha arrebenta no violão. E tá aí por trás, vai tocar uma moda junto com a gente. A Ju tá ali do lado dele, que é, empre é a empresária. Alô, Ju, aparece aí, Ju. Empresada, empresária da Brisa, oficial. É, Não sei modelo, se vocês conhecem. Vagas também, Os meninos mais bonito cantores de rap trap, qual é o nome do novo? Drill. De Campo Grande, e região. Obrigado por vocês estarem aqui, tá? Obrigado eu por você não, me emprestar não, o TTU. Não, não, não falei, não. foi o que eu que troquei. Ah, tá. ah, eu controlo aqui mesmo. Esse aqui é, esse drone é esse aqui, acho que eu vou tirar férias. É? Então, vai lá, pode, pode tocar então, Quase via. Namorados aí. Tá liguei aqui. Quase Namorados pra todos vocês, tá em todas as plataformas digitais. A nossa música romântica de trabalho. Produzida pelo grande produtor Reinaldo Meirelles. Sabe, essa noite eu sonhei com você. Que demais que estem. É que eu nunca sonhei assim com ninguém. No sonho me chamou. De amor, mas a realidade é outra história. Te quero pra minha vida e você só me quer pra aquela hora. Eu aceito ser um quase, um caso. Quase amigos, quase namorados. Vai que nesse quase a gente casa. Melhor ser quase do que não ser nada, aceito ser um quase Um caso, quase amigos, quase namorados Vai que nesse quase a gente casa Melhor ser quase do que não ser nada uh -oh, oh -oh, oh -oh, oh -oh. Obrigado. Quer ser meu amigo, não, cara? Eu sempre que ter um amigo sertanejo. Pô, os amigos agora então. o que é eu tua moleque? mãe. Tá firmada né? a amizade. Aqui nesse podcast eu já conheci o cara que toca berrante. Agora eu sou amigo do sertanejo eu tô muito realizado Opa, aí cara. sim. Obrigado ah, pela ideia de trazer o podcast. cá. Eu sei pra cá. qual vai ser a sua realização máxima. Ah, qual? O Doug vai vir te montar. Ah, é ah, verdade, mano. já tem data, tá? É verdade. Ah, e vai digo mais: ele vai quis. trazer um fichário. Quem entendeu, é... entendeu. Quem viu, Vai vou vir montar tudo, ele? Entendedores entenderão. Do, do Rafael? Vou virar uma então, drag. Então, ele vai, vai transformar ele numa drag ao vivo aqui, Caraca, aqui no -episódio. Vai ficar legal, hein? Vai. Ficar vai bonito. ficar super legal. Vai ser o maior episódio ao vivo que vai ter porque só pra montar um drag. Quatro horas. Quatro é, horas é ruim pra montar ele um montar rapidinho, rapaz. Ele falou que montou uma hora e meia, né? Aquele maluco lá do. do já ator. tá acostumado. Ele montou e montou é. aquele amigo dele. É, que tá é. Quando Porra. o cabo já, já leva jeito assim, é mais rápido ainda. Já tem as feições Aliás, assim, cara, refinadas. É, a gente se conheceu. Eu vou falar uma, uma coisa legal aqui que é importante falar. Uhum. É, você tem uma característica que eu acho isso muito foda. É, você não, não fica muito. O artista, geralmente, às vezes, ele pensa assim, pô, onde é que eu posso me dar bem, onde é que eu posso me dar melhor e tal. E eu notei que, assim, no primeiro dia lá quando a gente se viu lá no, no, no Sertanejou, no sertanejou uhum. você não teve descrição nenhuma, você estava falando com todo mundo e sentava e batia papo, a gente ficou conversando até tarde lá e tal. E na, na, até então tu nem sabia nem do podcast, que eu tinha podcast Verdade. nem nada. E eu achei isso muito legal, cara. É maneiro saber que você. Eu tenho uma característica parecida, assim. E eu não chego... é deslumbrado, né? É, uhum. não é deslumbrado. E não é. Assim, você usa o teu tempo para conhecer pessoas e bater papo, assim, sem ficar pensando em. É, às vezes, até o papel do empresário faz isso. Não, Sim. Vem, ah, Lucas, vem cá que tu tem que falar com aquele cara ali que Verdade. ele é dono, sei lá o quê e tal. E eu achei isso muito foda, essa tua humildade. Poxa, muito legal. E foi amigável. aí que eu falei, cara, não, esse vai ser um dos primeiros que eu quero carregar lá, só que eu sei como é que é a agenda. ficou Correria. Mais pra frente, correria. <laughs> Mas graças a Deus hoje tá, tá rolando aqui. Olha, então, muito obrigado. Mesmo. E olha, legal você ter percebido, porque eu, eu prezo muito por isso, fazer amizade, conhecer pessoas. Eu amo isso. Eu costumo dizer para muitas pessoas, pessoas perguntam assim, cara, você quer fazer sucesso? Lógico, todo mundo quer fazer sucesso, todo mundo. Mas o que eu mais prezo, o que eu mais amo o próprio meu irmão X costuma dizer: o sucesso é o que a gente está fazendo. A gente faz com tanto amor, com tanto carinho. Eu amo tanto. Quando eu chego em outro lugar, eu conheço alguém, eu aperto mão, eu dou abraço e eu filmo uma amizade. Isso é tão bom, essa troca de energia é tão boa que é, é o que me movimenta, é o que me, me faz caminhar. Então, o restante, o demais, é consequência. O restante vai fluindo. É tanto amor que a gente tem, pelo, pelo tanto carinho pelo que a gente faz, que o restante é consequência, vai fluindo. Que nem você falou. Lá eu nem sabia que você tinha o um podcast. Mas tem um cara tão maneiro, tem um cara tão bom de lidar. Não porque eu tô aqui, mas você já ouviu muito isso. Isso é, isso é lógico, isso é óbvio. A gente vê na, na expressão dos olhos da pessoa, do sorriso da pessoa quando é de verdade. Tá entendendo? Sim. Tem muita gente que não é de verdade. A gente vê nos olhos. No olhar, a gente já sabe que a pessoa não é de verdade. E você tem um, tem um, tem um, transmite uma coisa boa no olhar que eu falei: caraca, tem que fazer amizade. Nem sabia que tu era. <laughs> fazer amizade com esse cara. E assim eu sou com, com qualquer um, em qualquer lugar que eu chego também. E deixa eu te perguntar: você falou, né, que é, quanta coisa você conquistou na tua carreira e tal, tempo que você tá aí na batalha e tal. É, é claro que o, que o céu é o limite, mas. Como é que estão os teus planos agora? Você traçou algumas metas? Tem algumas coisas que você quer fazer? Qual é o teu? Temos muitas coisas para fazer, muitas coisas para realizar, muito é trabalho copo. duro, muito Coisa trabalho copo duro. É de é. É. Esse copo aí tem um peso imenso, é. muito trabalho duro para cumprir. Bom, é, nós fizemos um trabalho grande de campo, de, de campo assim, trabalho de campo mesmo, guerra, uhum. sair para rua para trabalhar. Nós ficamos três meses longe do Rio de Janeiro, longe de casa. Eu passei esses três meses conhecendo pessoas, fazendo aquele. Qual é o nome que você fala muito? É Lobby? Lobby. lobby. É. Que, que negócio de é. network, é. Network. É. network. Eu tô falando o nome errado aqui, <laughs> mas. Enfim, não tem corte não. <laughs> Enfim. É... Fazendo aquele trabalho de campo, apertando mãos, fazendo TV, fazendo rádio em outros estados, é... conhecendo pessoas. E. A gente demorou um pouquinho para convencer uma certa pessoa que tá assistindo nesse momento, que é o meu investidor. Vou falar! A gente falou que vou falar, vou falar pra todo mundo, todo, de todo mundo. É, que os tempos estão mudados. Hoje, é, um podcast, com todo respeito e todo carinho, a todo tipo de mídia que pode ser vinculado a um artista no mundo, ele tem a força, a mesma força de um programa de televisão que tem mais de 30 anos. Você tá entendendo o que eu tô te falando? Uhum. Hoje nós temos podcasts, hoje nós temos é, canais, hoje nós temos é, outras formas de divulgação artística que tem a mesma força do que nos anos 80, nos anos 90 e todos os anos 2000 até 2010, é tinham a maior força, era uma hegemonia, era um, é. um sabe, uma coisa a bem TV de... concentrava toda, toda TV, rádio era uma coisa blindada. Falando em divulgação é TV e rádio ponto final. E a internet ela veio, cara, ela veio inovando, ela veio é, quebrando um monte de, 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 de tabus, um monte de, de barreiras. E hoje a gente sabe que a internet é um dos maiores meios é, de comunicação, inclusive Quase todo mundo hoje é um repórter, quem tem um telefone na mão hoje é um repórter, nada mais está escondido. Todo mundo que for tomar qualquer atitude hoje tem que pensar mil vezes, é. porque todo mundo hoje tem um telefone na mão e é, é um artista, né? gerador hoje de mídia. Em dia também todo mundo pode ser artista. Hoje é verdade. Já teve Uma briga agora recente, né? Uma discussão que teve da ah, menina, aquela menina do Vai Que Cola com a Juliette. Eu sei, eu sei, né? sei, você que é. É, Samanta. Ah, Samanta, isso. ela não julgou a, a, a Juliette como artista, né? Uhum. Pô, mas se a mulher produz conteúdo, se a mulher, né, canta, a mulher acabou de vir do Big Brother onde ela mostrou uma faceta. Ela é né, artista, heroína, com né? então, certeza. É artista. Juliette é artista é. sem dúvida nenhuma. Mas aí também eu já, já clico, já, já vou colocar o dedo em outra parada também. A internet também está sendo geradora de um monte de pseudo-artistas. Também. Eu não posso ser hipócrita o suficiente para colocar isso de lado. É, ver, é uma realidade. O que está que acontecendo? Beleza. Como a gente falou, um gerador de conteúdo é um artista. Sim. Mas nós devemos procurar sempre é, nos aperfeiçoar, estudar, independente da área em que em qual a gente esteja. Eu fui criado de qual forma. É, meu pai sempre falou para mim: filho, trabalhar em, em lugar nenhum é vergonha. Trabalhar não é vergonha. Você vai vender, que nem meu pai já vendeu o picolé no trem, você faça bem feito, você seja o melhor, você seja o cara que chama atenção, que faz uma brincadeira, que atende bem, que dá um bom dia, você seja sempre o melhor. E isso serve para todas as áreas. O gerador de conteúdo é um artista? Sim, ele é um artista, mas tem muito que é muito limitado. Eu entendo Sim. o que algumas pessoas estão falando. Tá entendendo? Eu acho que essa pessoa ela deve sempre procurar se aperfeiçoar mais para ver uma melhor Não, sabe, entrega. Sabe onde eu separo? É o artista e o artista profissional. O profissional de qualquer lugar é igual boa, assim, por exemplo. Boa, boa, você boa. Você, Hugo, amanhã pega e começa a cortar o cabelo das pessoas na, na, Entendi. no bairro dele. Ele, ele corta cabelos. Agora, ele é um cabeleireiro profissional? Não. Não. É igual assim. Você tem, como eu tenho, DRT. Né? A gente Sim. estudou, fez faculdade, fez curso. né Tirou o seu DRT. Através de trabalhos ou através de formação acadêmica. Hum. Nós somos profissionais. Se você gosta ou não, se é bom ou não, aí é a avaliação de cada um. Aí, aí é. O cara que sobe no palco é, lá na, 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 na lona do bairro dele e tal, e faz um show. Cara, ele tá agradando muito, ele tá com uma legião de fãs, ele tá com tudo, mas sim, ele ainda é amador, ele ainda não é profissional. Sim, sim, perfeitamente. Aí é por isso que eu separo. O arti... Eu acho que existe o artista e o artista profissional. Não dá para pegar um cara com. 10 milhões no TikTok... Com uma legião de pessoas... E, falar que não é dele e fala que ele não é não, artista... Não, não, de forma alguma... Eu acho que ele talvez não seja profissional... Exatamente... Ele não pode, entendeu Cara, eu vou adotar é esse termo aí... O artista é o artista profissional... Muita gente vai se ofender com isso, tá? É. Muita gente... Não com a gente em si... Mas de, de ser citado como um artista... Ou um artista profissional... Muita gente pode acabar se... Se ofendendo com isso... Mas essa é uma realidade você é um músico, você tem que estudar por obrigação você é um ator, você tem que estudar você está fazendo dublagem, isso é atuar isso é atuar você está fazendo aqueles pequenos vídeos de TikTok isso é atuação, você está fazendo dança e isso é arte também e tem curso de dança, então você tem que estudar para se especializar, para se tornar cada vez mais profissional essa é a minha opinião Entendeu? Não que eu venha a ferir ou, ou, ou querer julgar alguém como não ser artista, como aconteceu um episódio um pouco triste que aconteceu há pouco tempo atrás. Ela se retratou a Samanta, ela veio pedir desculpa uhum. e tal, falar que ela explicou, se expressou né, mal. Por que é. ela falou? Sim, sim. Ela chegou tá até não, a chorar, aqui, se emocionar quis, na hora eu quis que ela falou. Lembrar do fato, não, não, ah. não espizinhar ela, não. Não, não, não. Porque... entendi. Foi mais entendi. Eu, eu tenho certeza foi que todo mundo. Sapato, assim, foi um momento de raiva dela, tipo. O que, que ela quis dizer? Que eu entendi que a Juliette acabou de chegar. E tá brilhando e, muito. E tá e explodiu as pessoas idolatrando ela. Ela existe, né, teoricamente, há um ano só. E as pessoas idolatram ela. E ela, Samantha, fala desde sempre e. e... Estudando pra caramba teatro, ah, fazendo as exatamente. esquetes de negócio lá. A gente, e viu, é a gente viu um podcast a hoje. A Juliette, Quer dizer, a gente viu, não. Ela, ela escuta os podcasts dela, só que o celular dela é altão. Aí eu tava aqui colando <laughs> as madeirinhas escutei escutei o podcast. E a, as duas conversaram sobre isso, né? Era a Evelyn Hagley, que era. com a outra mulher, que a mulher falou assim: ah, hoje é com a Rafa Kalimann. A Rafa Kalimann. Quem é. era a outra pessoa que tava junto com ela no. Era é da... o produtor dela. É o produtor dela. E ela tava falando que rolou muito isso também, porque antigamente, como é que era fazer uma campanha? Contratar um artista. Você pegava o cara da Globo, você pagava 10. Pegava o cara do SBT e da Record e pagava sete. Mas assim, você pegava esses caras, artistas. Sim. Hoje em dia, você pode pegar o cara do TikTok. Sim, sim. Você pode pegar sim. o cara do Instagram. E tá dando muito resultado. Você pode pegar um músico que não está é, ainda, né, como imortal, como os músicos famosos são, os caras que vão na Globo e tal, e esse músico pode te dar um retorno muito grande. Exatamente. Tá mais engajado, é verdade, né? é, Então isso também criou um pouco de... De ciúme na, Me, nos artistas, né? Mexeu com o ego e com o bolso da galera. Aí eu já é. tenho outro recado para passar para todos os grandes artistas, para todos os artistas profissionais e não profissionais, para todo mundo que tá se sentindo lesado de alguma forma com esse detalhe, né? Com a pessoa que chegou agora, com a pessoa que tá fazendo é, vídeo pra internet e tá gerando conteúdo e tal. Uma coisa é certa, é Deus que escolhe a estrela que tem que brilhar. Esse, esse ditado é certíssimo. Você pode perceber que recentemente um mendingo virou uma estrela é. no Brasil inteiro. Não tô falando se é bom ruim, se eu amo ou se eu odeio. Ele virou uma estrela, uma celebridade. Todo Sim. mundo no Brasil sabe quem é esse mendigo. Então, tá aí. Deus que aponta é a ponta estrela que tem que brilhar. De qualquer lugar você vai sair, você vai sobressair, independente da forma que seja. E outra coisa é, se você está se sentindo lesado, se atualiza. Estuda. Corre atrás. Né? Corre atrás vê o que que o mercado tá pedindo passa por cima dos seus bloqueios, que às vezes a gente tem bloqueios. Ah, será que eu será que eu tenho idade para fazer isso ou será que que esse é meu perfil fazer esse tipo de vídeo, fazer dancinha? Eu, ó, eu, por exemplo, tem várias fãs minhas me pedindo nas redes sociais começar a produzir vídeo de dancinha. Eu já tô estudando, eu sou um pouco quadrado, peço perdão pelos primeiros vídeos, que eu vou me aperfeiçoar. Inclusive, eu quero mandar um. Ó, já tô vendo professor de dança para poder me passar os passinhos para começar a fazer. Que a entrega <laughs> tem que ser máxima. Tem esses negócio de mais ou menos, não. A gente tem que partir para dentro do problema. Que é o Patrick William, que dá aula lá na, na academia. Qual é o nome da academia ali dentro do West <laughs> Shopping? É. Life Body, Body Life. Hum, ah, é aquela, é uma verde preta? Isso, uma academia topíssima que é tem ali na é da Show. é show, né? Isso. O show também é uma delas, né? Não, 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 não. Essa daí é outra. É uma que tem okay. dentro da shop Não é a Life Fit, não. Do Dentro Cara, da s é tem uma verde, academia. Né? Topíssima. Okay. E o Patrick William dá, dá aula lá okay. dentro. Eu já conversei com ele uma a, vez. A, a, aquela ali é Urban, que é a é verde, né? Urban Fit, né? Isso, é isso, é... isso. Ah, do, Enfim. Do, do S-Shop eu não sei qual é. Não. Enfim, vou começar a fazer aula de dança para começar a fazer as dancinhas, porque eu achei legal, as minhas fãs me pedirem. Eu tenho 27 anos de idade, mas isso não tem idade, né? Porque nós temos grandes dançarinos e dançarinas aí de todas as idades no mundo inteiro, e já vou me aperfeiçoar para começar a fazer os dancinhas que as minhas fãs estão me pedindo. Sou dançarino? Não, vou estudar para ser, para poder me entregar um conteúdo de, né, mais ou menos. E é exatamente essa questão. Tô me atualizando, vou me atualizar, vou estudar, não vou me deixar levar pelo. Ah, eu não posso, ah, eu não consigo, ah, não é para mim. Não. Me incomodou eu não estar no meio, eu vou estudar para entrar nesse meio. O artista tem que ir onde o público tá, né, mano? Exatamente. É... E... Deixa eu só falar uma coisinha aqui importante. É... Eu que eu vi que no bate-papo aqui entrou alguém que me lembrou uma coisa. O nome do cara tem pixel no nome aqui. Opa! É. Leandro? É, deixa eu ver, eu vi no bate-papo aqui, tinha alguém. Teteu com... chegou agora. Ah, Teteu, Não, Teteu chegou aí? Alô, Teteu! Já mandei da beijo para você. Aí. Antes, estou mandando outro beijo. Duas horas da manhã, diretamente da. Qual é o país que ele tá? França. Ele tá na França. Diretamente da França. Eu tenho tanta história com esse cara aí. Mano. É. Oh. De ir pra show de rock, voltar bebo, feito um gambá. <laughs> Rapaz. Ah, o, último, o último rolê dele aqui foi com a gente, né lembra? Que a gente rodou antes dele ir pra França. Foi. Tava, eu, você e esse, Foi que depois foi... que a gente acabou. Cara, acabou ele me convidou, cara. Era pra eu ter ido junto com vocês tomar cerveja. A é? Vem tomar cerveja Pô. comigo, vai ser super irado. Eu não podia, infelizmente. Eu, eu já podia ter. um amigo sertanejo há mais tempo. Poxa vida. Gostei da. Quem mandou um beijo aí que tem o um nome Pix é Leandro? Ah, tá vendo? Ah, ó, Pix, na verdade, é um Pix, mas eu não posso falar dele não, porque ah. é, é rival, né? Eita, ah, é, então... é, rival, rival, não posso não. É, mas, enfim, o Pix, na verdade, ele quis lembrar a gente ali, ó, do Pix, bianca.trindade, arroba gmail.com. Então, você que tá de bobeira no bate-papo, quer escutar uma próxima música aí? Geralmente a gente paga, não paga pra ter o, o Spotify o e tal? É. O... Opa! Então, paga pra escutar uma música aí, gente, é. ó. Bianca.trindade... Só libero outra música se rolar um Pix. Que okay. isso, não, é, mas, ó, mas tem que ter um valor, não tem? Valor deixa não... eu ó, falar aqui. Gente, esse Pix é pra comprar a cervejinha que a gente tá tomando aqui humildemente. <laughs> Façam bastante Pix, porque a gente precisa beber bastante pra cantar bastante sertanejo pra é vocês. Ó, o drone, o, Dolly, o drone, é todo o mundo, o mundo o drone. É Isso, mas então, ó, deixa eu falar, ó, Você que tá em casa aí e tá precisando proteger o seu carro, tá precisando proteger a sua família, vai pra atual, ó. Ser atual é estar na frente. Atualclube.org é a Onda Laranja de Campo Grande. Então, você que está que querendo né, é, entrar de vez nessa onda laranja, assim como o Diego da Massa, Diegão Diego Ribas do Flamengo, também entrou, vem para atual que vai ser melhor, não é isso? É isso aí. Tem muito benefício esperando você. É isso aí. essa família é muito grande, é a família de negócios. né? Você também que está precisando é, levar o seu bichinho no veterinário, né? Ou quer levar o Hugo também, porque eles também atendem equinos, você pode ir na Vete da Vila, que é lá na Estrada Cabo Sul, tá? É muito legal, porque eles é, animais... É, é, se, o, se o Fábio chegar e falar, não quero mais apoiar vocês não, eu vou continuar falando dele. Porque é bom que eu posso ofender o Hugo sempre. E, então você pode levar o seu animal lá, que o Fábio é um cara... É, um veterinário muito respeitado e vai ter o carinho preciso pro seu animal. E vou falar também da Carla Santos, que é corretora de planos de saúde. Você que está precisando dar aquela aumentada no seu plano de saúde, colocar mais alguém junto, ou você que quer dar aquela economizada, segura que a crise chegou, a Carla vai achar a opção ideal para você. Inclusive, se você entrar em contato, pega lá na descrição do vídeo, se você entrar em contato com ela e falar que foi pelo podcast, ela vai dar um descontão para vocês. Isso aí. A Marcia Alves acabou de salvar a gente aqui. Ela falou que a academia é Perfect Body. Perfect Body! Isso. Perfect Body! Um beijo para todo mundo da Perfect Body! E ó, brevemente vocês vão me ver por aí fazendo as aulinhas com o Patrick lá, de dança, tô precisando, que eu sou muito quadrado. Agora eu vou te perguntar aqui: qual é a próxima que você vai cantar? Só pra o pessoal botar. Cantar o um modão! Então, ah, cantar a moda sertaneja, Bruno Marrone? Bruni Marrone? Então é o seguinte: Bruni e... qual é o nome da música? Ligação urbana. Pode ser? Ligação uhum. urbana. Mas calma aí, não, não, tá com calma, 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 aí. Então, ó, tem que escrever ligação urbana. Agora eu quero 15. 10 foi muito fácil. 15 vezes 15, ligação 15, urbana, né, gente. Ligação urbana aí no bate-papo, para ter aquela interação maneira. É fácil. Sim. 15 vezes ligação urbana. Vai, gente. Pode ó, mandar tá outro beijão aí. pro seu padrinho Elvis, que ele também tá colando no Alô, espaço. Elvis! Você está aí? Acabei de mandar um super beijo para você. Te agra... ó, quero te agradecer aqui ao vivo. Por todo o carinho que você teve por mim, você e o Júnior, meus padrinhos, no início da minha carreira, a minha vida artística. Se eu, eu dei grande espaço na minha carreira, eu devo muito a vocês. Momento em que muitas portas se fecharam, vocês foram os responsáveis por abrir muitas portas para mim. Muito obrigado, muito obrigado. Cedrequinho tá perguntando se você vai cantar na garota VIP? Não, desse ano não. Não, o Cedrek. De qual ano eu vou? Não sei Ó, oh, pediram, pixel, pediram <laughs> o Pix, pediram o Pix, hein? Pediram? Pediram o Pix. Teteu, o Teteu vai fazer um. Que, que isso? Euro? Euro? Internacional! Se ele fizer 10 euros e tá rico, dá é. pra beber até, a que vem. Vem até amanhã. Olha a expectativa, Matheus. Olha, Teteu, eu sei que tu tá ganhando em euro aí, Teteu. É, mulher. E deixa eu falar só uma coisinha legal, cara. Porque não, você tem parentesco com a Luma, não tem ou não? Não, não. É, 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 é quase sangue, mas é de amor mesmo. Ah, de amor. A é. Luma é. Você tinha parentesco com ela, A Luma, né? a Thaís, o Eti a família Jeitosas na Rédia. É uma Ué, família é que. Aquele papo que eu te falei, quando eu cheguei lá. Quem eu fiz amizade de cara foi o Ed Negão. Cara, Foram os dois que eu De cara, lá. de cara. É uma recepção, é um carinho, é um brilho nos olhos. Independente de quem você é, porque você tá ali, ele recebe todo mundo do mesmo jeito. O ar Jeitosa na rédea é um Aras que ele tem uma energia. Quem chega lá não sente vontade de ir embora. A maioria das vezes que eu vou, sai de madrugada, não tem para onde correr. Ah, se botar um porco então lá. Nossa, na... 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 É uma <laughs> costela que o Wet faz é... também, o Wet coloca uma costela lá, aquela aquela janelona inteirona, meu Deus do céu. É eu como meu. tanto que eu nem sei como é que cabe tanta costela dentro desse estômago aqui. Ah, a, outra coisa, a Luma o... teve uma ideia maravilhosa, né, que tá todo mundo com saudade de live. Aí, pô, botou uma live de sertanejo, moleque. O pessoal que tomava cerveja de casa Voltou tô, tomando, tomando, chamando no dono dos drinks lá das cerveja da taxa. que perguntou se ele cantar onde? Na garota VIP. É, garota VIP não, mas você vai cantar dia, dia 3, que é o do, da. gente está voltando né? do banheiro para poder falar para mim. É data que eu sou péssimo com ah, datas A Luma botou, a Luma deu, deu uma cola aqui para gente. É que é o. A cavalgada, né? Olha, a, eu vou da... falar para vocês. Sem dúvida alguma, falo com certeza. Quer dizer, na verdade, não, é não foi a Luma, não, Foi o Doritos Gamer. É, o Doritos. <laughs> Olha só, 19 de junho, 19 com certeza? Eu, eu pensava que tinha alguma coisa com 6, né? 6 não? É 19. Dia 19 de junho, no Ara Soares, vai acontecer a terceira edição da cavalgada mais querida do Rio de Janeiro. Eu, é sério, é a mais querida mesmo. É muita gente que dá. Vocês já foram na cavalgada não, dela? Ainda não. A, a dela é, é circular ou é sai de um ponto e vai para outro? Sai de um ponto e vai pra outro. Geralmente é assim. Aí, pelo jeito, agora vai, ser, vai acontecer lá em Caxias, no Ara Soares, né? Que vai ser a concentração onde vai ter os shows. Porém, no trio elétrico e na puxada da cavalgada, vão ter apresentações. Inclusive, se eu não me engano, quem vai estar tá puxando no trio elétrico é um artista amigo meu, chamado Robson Viana, canta super bem, manda muito bem no forró. E vai ser uma cavalgada inesquecível. Estarei lá cantando sertanejo, um pouco de todos os ritmos para vocês, porque sertanejo é muito... Muito grande, né? É. Sertanejo inclui forró. Forró é sertanejo. É um estilo de. É um, é um ritmo sertanejo inclui forró, inclui a, os modões, né, que é a Guarani, aquela modona arrastada, e inclui também o sertanejo universitário, né, que vem a Vaneira, que vem o Arrocha, que são os ritmos mais atuais, mais popularizados agora. Então eu vou estar tá cantando um pouco de tudo da, da história de sertanejo para você. Essa cavalgada promete demais. E fazendo shot de cachaça com todo mundo que estiver lá, só correndo na beira do palco Isso. e botar a cachaça na boca de todo mundo. Pode ser amanhã? É. Padrão. Pô. Vamos organizar uma cavalgada <laughs> para amanhã, Luma. Aí no aras. É, bora. A bora, gente bota é, os cavalos é. amarrados. É, bota os cavalos <laughs> rodando em círculo e a gente fala, pronto, é a cavalgada. Não o chá, você não pode beber. Vai ser maravilhoso. É. Eu fico olhando o chá, é. Se babando. É, é difícil para mim. Você tá sem poder beber, cara? <laughs> tô tomando um... Tô ruim de sinusite crônica aí. Meu tô, Deus dois do céu. Estou fazendo tratamento. Eu tenho esses problemas também. É, Eu tô proibido de beber. Estou aqui tomando energético, inclusive, doutora Mônica, minha fonoaudióloga, é energético. Não tem nenhum. Ela não deixa nem eu beber energético. É, não mesmo? deixa. Ela pede é pra evitar. Doutora Mônica fica em Caxias, no Jardim Paraíso. Qual é o nome daquele bairro, Jardim Paraíso? Eu acho que é Jardim Paraíso, se eu não me engano. Em Caxias. Ela é a fonoaudióloga responsável por devolver minha voz. Porque dentro da pandemia, por causa de uma amiga minha, amiga do peito, minha micona, Cristina. Cristina, se você tá assistindo essa live, a culpa é sua. Eu bebi todos os dias. Você sabe o que é, que é? todo dia? Não tinha dinheiro. era segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo, todos os dias da pandemia eu bebi. É, eu caí num. Infelizmente, numa depressão. Não conseguia levantar do sofá de casa. Depressão, gente, pelo amor de Deus. Estamos muito adiantados, estamos muito pra frente em diversos termos. Quem ainda acha que depressão é uma frescura, pelo amor de Jesus Cristo, vai estudar, Tem que vai entender sobre. Pelo amor de Deus... E eu desejo com todas as minhas forças... Que você nunca venha acontecer... De você conhecer a depressão... Seja para você... Ou seja para qualquer pessoa da sua família... De forma alguma... Eu desejo que ele esteja longe de você... Eu desejo que você tenha... Cabeça o suficiente para entender... Que não é uma brincadeira... Não é uma frescura... De verdade mesmo... É Uma doença tão ruim quanto o um câncer... Uma ex-namorada minha... Inclusive um beijo Lades, Ela falava para mim... Ela era depressiva... Graças a Deus está... Se tratou e tá muito bem... Ela falava para mim, Lucas, eu preferia ter um câncer do que ter depressão. Eu chego bem emocionado de falar, porque o câncer é uma doença tão ruim, não é? E a pessoa falar que prefere ter um câncer do que de a depressão, uma mulher linda, limpa, organizada, é... passar um final de semana inteiro deitada em cima de uma cama, não conseguir levantar para nada por causa de uma doença, é muito sério. Enfim, eu eu tive uma depressão. Seríssima, fortíssima, não tava conseguindo levantar do sofá. E a Cristina me curou da depressão através disso, me levando para beber todo dia. Ô menino, tu tá onde? Tu tá fazendo o quê? Tô em casa, Cris. Vamos pra rua. Passava lá, me buscava. Tinha o um grupo das loura que eram umas três ou quatro louras diferentes. Entrava todo mundo dentro de um golfe vermelho, com teto solar, e saía ouvindo música no último volume pra abluvitar. Que é muito bom. Gosto muito de Pablo Vittar. Quem tá assistindo isso aí, gosto muito de Pablo Vittar. Se você não gosta você é hipócrita, ouve. Bota as músicas do cara numa festa pra tu ver se tu não vai gostar pra caramba. É muito animado, é muito divertido e eu gosto muito. Eu, a artista, cantor, Lucas Maurílio, as músicas do Pablo Vittar são muito animadas. São as melhores que tem pra animar uma festa. Inclusive tocava muito nesse golfe. Aí eu caí em depressão porque eu nunca tinha ficado mais do que um mês longe dos palcos. E quando veio a pandemia, foi um mês inteiro eu dentro de casa. Parece que apagou a luz. você não tem noção. Teve um dia que eu, eu deitei no sofá assim. Eu falei, mãe, eu não consigo levantar, mãe. Eu não sei o que está que acontecendo. Aí minha mãe olhou para mim assim e falou, Lucas, está repreendido em nome de Jesus. A gente vai fazer alguma coisa. É muito triste ver o desespero de uma mãe. É muito ruim. E eu dentro de mim, com toda aquela força, eu falei, eu vou sair dessa. Eu vou arrumar um jeito de sair dessa. E Cristina... Minha amiga Cris, ela foi responsável por me tirar de casa todo dia da pandemia, todo dia. Muita gente acha que eu como a Cristina, eu não como a Cristina, nunca. nosso corte, mesmo. Nunca comi, nunca. Eu tenho um carinho muito grande por ela, um amor. Aí é outra pergunta. De novo, quer dizer, brincadeira, brincadeira. Agora eu já não sei se eu não pra para ela estar no bate-papo. Se ela tivesse aqui, ela tava fazendo a zona. Ela é uma amigona, minha amigona, inclusive. Muito obrigado, Cris, por tudo que você representa pra mim, pra minha família e pela ajuda que você me deu naquele momento de tanta fragilidade no qual eu me encontrava. Muito obrigado. É, o Hugo ferrou comigo também, porque a gente vai se espelhando nos amigos em volta, né? Sim! Aí eu vi o Hugo bebendo, sei lá, 50 litros de cerveja por dia. Eu falei, pô, então eu posso beber 30 que tá tranquilo. Me ferrei todo. É porque eu tentar seguir esse cara de moleque? Não. É isso aqui, O Meu Deus do céu. Aí ah, ah, voltando, ah, eu finalizando. Eu isso aí, ó. Finalizando. Opa, Opa ó, a animação do Pix, ó. Aí, entrou é. o Pix! Foi Teteu! Ah, Teteu, em euro, hein? Aí voltando. É... Aí por conta disso, por conta de eu ter bebido todos os dias, por mais de um ano, mas foi todo dia mesmo, todo dia. Sempre tinha uma clandestina, uma parada assim, a gente ia de máscara, ele ficava isolado do povo. É. <laughs> Não, gente... Agora já passou. Já passou. É... Já passou. Mas a gente ficava isolado mesmo. A gente ficava afastado assim, eu e ela, porque a gente só tinha contrato entre a gente, a gente não tava trabalhando. E todos os dias a gente bebia. Nem que ela fosse lá para casa, ela fazia um macarrão com camarão. Ou minha mãe fazia um mocotó, uma sopa de entulho, porque o tempo tava frio, dependendo da época, né? E a gente cerveja de cachaça pra dentro. Eu esqueci que eu tinha. E o que me ferrou não foi o fígado, não foi o estômago. O meu foi o estômago. Acabou com o meu estômago causou um refluxo, fiquei sem voz, uma fonoaudióloga que já me seguia nas redes sociais, que é a doutora Mônica, ela percebeu uma mudança na minha voz, ela entrou em contato comigo e falou, oi Lucas, tudo bem? Aí eu, tudo doutora, eu já conheci o trabalho dela das redes sociais, aí ela pegou e falou assim, Lucas, eu notei uma diferença na tua voz, eu falei, doutora, então, acabou a minha voz, não sei o que está acontecendo, falou, quer dar um pulinho aqui no consultório, vamos começar um tratamento? Falei, vamos sim doutor Aí fui, combinamos tudo direitinho Fui lá no consultório Ela me passou uma bateria de exames Fiz todos os exames Ela detectou que era a falta de voz era por causa do refluxo Junto com a alergia que Eu também tenho uma rinite horrível Um sinusite horrível também Mas o, o refluxo era o que estava acabando mesmo com a minha voz Aí eu iniciei um tratamento com ela Inclusive faço tratamento até hoje Muita gente não sabe Mas cantar, ó aula de canto é eterno pro cantor Ivete Sangalo, rainha, musa Faz aula de canto até hoje Pra vocês terem noção, aí eu já não preciso falar mais nada, né? Enfim. É, faço tratamento com ela até hoje e foi quem devolveu a minha voz, que eu tava já sem voz nenhuma. Os agudos que o sertanejo exige, eu já não tinha mais nenhum. Aí eu, eu tô Cara, vai fazer três meses que eu tô rouco, sem voz. Minha voz não volta. Pode ter certeza. E aí eu fiz que aquela tomografia, né? Uhum. Tá tudo fechado. Meu aí Deus. a primeira, a, prim, a primeira eu tô rindo, a mulher queria operar. Só que aí pra operar ia ser complicado, tem que passar um tempo sem até fazer o próprio podcast. Nossa. Aí eu fui numa segunda, pegar uma segunda opinião, e aí ele aumentou passou um, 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 um antibiótico tão forte que ele já passou remédio pro fígado e pro estômago ao mesmo tempo. Nossa, porque ele falou: caralho. Ah, o bicho é brabo, que tu vai tomar aí dois meses de tratamento. Ele acha que dá para evitar Nossa. a cirurgia. Bebendo todo dia. Você ficou com o estômago ferrado, com o com fígado ferrado e eu fiquei com ressaca. Não é que eu não é. passo mal com nada. Eu acho que, que quando barribudo. eu passo... Eu vou te falar uma coisa. Se <laughs> eu passar mal, eu vou morrer. Aí um eu, eu também não tenho ressaca, não. Cara, quando eu, eu tenho muito. Essa é porque o álcool já tá no sangue, já. É. É. já, Mas, já... Não, quando eu passar mal, eu vou morrer, não é certo? Porque eu nunca passo mal. Vai ser duas vezes é <laughs> tu, eu, aí aí dentro, né? de... eu vou te é... falar uma coisa, eu só passo mal quando Mas, cara, eu estresso a Bia. A gente tem que fazer o um acordo, cara. Veio o Pix, veio os comentários, então tem que, tem que vir a música aí. Temos que... Boa, vamos cantar! Cantar Bruno, sou super fã. Liga a guitarra aí, B. Ligação urbana! <laughs> que música linda, cara! Que honra poder cantar essa música aqui! Alô, amor, tô te ligando de um orelhão. Tá um barulho, uma confusão, mas eu preciso tanto te falar. Depois das seis, tô te esperando no mesmo lugar. Pois estou louco pra te reencontrar pra outra noite de aventura. Fui eu que fiz amor por brincadeira e acabei. Me apaixonando, Meu amor, eu me rendo a você, pois estou te amando. Você deixou em mim uma saudade com teu jeito de fazer paixão. Você fez maravilhas, loucuras no meu coração. Um beijo pra você, não posso demorar. Tô numa ligação urbana. Tem mais gente pra ligar, um beijo pra você. Não posso demorar, tô numa ligação urbana. Vem correndo me encontrar. Oh oh, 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 oh. tô louco pra te amar. Oh oh, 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 oh. vem correndo me encontrar. A voz é essa. Ai. Viviane falou que a Cris tá assistindo, ela só não sabe comentar, mas tá te xingando. <laughs> Cristina, eu te amo. Quando eu falo assim, eu, ela não gosta de ser chamar de Cristina, não. Eu chamo ela de Cristina, ela fala, Cristina é o. Aí tem que chamar só de Cris. Falou, Cris. Viviane chama de Cris. É. Alô, Cris. De Cris. Cris. é o... E vem cá, cara. O que, que você. Você hoje. Acha que você também seria. Você quer cada vez mais ser é, um nome sertanejo? Ou você acha que também poderia em paralelo ou migrar para o pop e tal, que é o que acho que é mais comercial. Acho que eu, talvez o sertanejo dê mais dinheiro, mas o pop seja mais comercial. É, acho o pop não. ele é universal, né, cara? O pop ele toca no mundo inteiro. O sertanejo, apesar de ser um estilo que mais revela e mais bem paga no Brasil, ele é regional, ele é brasileiro. Ele tem referências internacionais, porém é um estilo brasileiro. Eu vou te falar, sinceramente, honestamente, como eu tava falando, eu sou um ser humano que gosta de mudança, que gosta de mudar. Todo mundo tem um pouco de cabeça dura. Isso é natural. A gente tem algumas coisas que a gente, nosso, né, que que não é fake, é nosso. Então é difícil mudar. O que me levou a cantar, por incrível que pareça, foram os Beatles. Oi. Sou fansássio dos Beatles. Se eu pegar no violão, eu toco Beatles. Toco. Tá na mão de um cara, eu não vou pagar esse mico de tocar violão. Não, aqui. mas tá perto, ele pode parar Tá passar. na mão do, do melhor dos melhores <laughs> violonistas, eu não vou pagar esse mico aqui. Mas enfim, mas se precisar. Quando é... eu tocar violão, lembram um dos Beatles, que a galera grita tá, Help! Aí <laughs> é foi. Enfim, é, sou muito fã dos Beatles e tal, mas o que me motivou a subir aos palcos foi o sertanejo. O que me motivou a subir aos palcos foi a música sertaneja. A minha paixão é o evento sertanejo. A cavalgada, a vaquejada, o rodeio. Já foi no rodeio? Já. Meu Deus, que energia que tem no rodeio! Eu, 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 eu com todo o respeito do mundo Sou um cidadão carioca, sou grandense, Amo Campo Grande de paixão Pra eu sair daqui vai ser muito difícil Porque eu amo Campo Grande Amo Goiânia, amo Mato Grosso Mas amo Campo Grande de verdade Campo Grande tem tudo Campo Grande é o bairro mais populoso do Brasil Você encontra gente de todo tipo aqui Todas as tribos se encontram em Campo Grande Quanto a eu mudar O meu estilo musical É o que eu tava falando A gente tem que se adaptar se eu precisar me adaptar, eu vou me adaptar. Mas nada de radical. Ah, não, não é a tua intenção. Não. Eu amo sertanejo. Eu amo sertanejo. Amo de paixão. É a minha vida. Cantar sertanejo é muito bom. Como eu tava falando, o evento sertanejo é muito bom. A, a, a data sertaneja. Porque tem isso, né? Carnaval, mais pro axé. Junho, julho, agosto, setembro sertanejo. Eu amo frio, eu amo outono, eu amo inverno, eu amo a fogueira, o milho, as festas juninas, julina, agostina. Tudo que é da temática sertaneja tá, é a minha vida. As boas recordações que eu tenho de infância, da quadrilha de rua, quem é mais antigo, não tô chamando vocês de velho não. Quem é mais antigo lembra das quadrilhas de rua, sabe? A tradição que tá se perdendo, não deixa essas tradições morrerem. Pelo amor de Deus, eu não aguento mais esse negócio de, de não ter festa junina. Façam A gente acontecer. Muitas igrejas, né? Muito é. e, e muitas quase não estão fazendo. Posso mandar um beijo para uma paróquia aqui? Claro. Paróquia do Cristo Ressuscitado, paróquia do São João Batista, Batista paróquia da Sagrada Família. São as que me contratam assim. Certinho, sabe? Todo ano me contratam Esses dois anos não, não houve por causa da pandemia, mas sempre me contratam. E fazem uma festa linda. Linda, Junina, linda. Me emociono. Tá, tu conhece o Largo do 40 ali? Quando tu conheço? Desmagas? Conheço. Cara, a festa junina dali era é monstruosa cara. Não sei se ainda tá tendo. Ah, quando eu voltei pra Campo Grande, que eu, vo... eu, eu saí de Campo Grande uma época. Eu voltei tem uns seis anos. E aí eu fui lá. Ainda tava bem lotada a festa, é, a festa junina deles lá. Mas eu não sei se ainda tá tendo, né? Porque a pandemia, todo mundo parou, né? Não sei se retomaram, né? Sabe onde eu assisti uma, uma quadrilha linda também? Em Bracuí, Angra do Geixe. Bracuí é um pouco, assim, afastado do centro de Angra, uns 30 e poucos quilômetros. Eu tenho um terreninho lá, tô construindo um barraquinho lá. Lá é maravilhoso. Lá é... é. Tudo de bom, bom também. Ele, ele tá emulando o Luciano Huck. Já tá comprando um terreninho, já tá construindo Daqui <laughs> a pouco tá derrubando a ilha. Tá Vou derrubando mais tá árvores proibidas? Não, ah, não. não tá em Nada de construir reserva indígena, que lá que é tem, bom. né? Enfim. Lá eu vi uma quadrilha que eu chorei. Uma competição de quadrilhas? Quadrilha profissional porra, é... Eu chorei, eu chorei, por Deus do céu Eu assisti na quadrilha, eu chorei Chorei de, so, de soluçar De ver a tradição tão viva Tão presente, criança desse tamanho Sabe, vestidinha assim A menina de vestido, o menino com aquelas roupinhas assim Tipo terninho, cara, eu comecei a chorar Minha mãe falou, o Qu que que tá acontecendo, Luca? eu falei arrepiado eu Falei, mãe, quanto tempo Eu não vejo a tradição tão viva Tão forte, as crianças Vivendo o que eu pude viver Quando eu era pequeno, lá tinha um Onde eu morava, na Carobinha, comunidade da Carobinha, foi onde eu fui nascido e criado até certa idade. Lá tinha um cara chamado Kleber que era responsável por fazer as quadrilhas de lá. Cara, quanto eu sou grato ao Kleber, Kleber, muito obrigado. O papel, a função que você teve ali, não sei se você ainda faz, eu acho que ele ainda faz, de fazer a quadrilha que já estava já acabando, né? Porque eu sou a geração 95, a geração mais moderna, mas eu, eu costumo dizer que eu sou a última geração antes do telefone acabar com muita coisa, com as crianças, <laughs> com as brincadeiras de rua. Eu sou uma das últimas gerações antes de acabar as brincadeiras de rua. Porque cá pra nós tá acabando. Tá acabando. Você não vê mais pipa no alto, não vê mais bolinha de gude na calçada, nem peão. Não sei se tá mais perigoso. Eu não sei se o telefone tá sendo mais atrativo ficar dentro de casa, mas tá acabando. Enfim, o Kleber foi um dos responsáveis por ter uma das algumas das melhores lembranças que eu poderia ter da minha infância. Que são as quadrilhas, onde reuniam todos os amigos, onde a gente é, tinha aquela, aquele negócio de fazer os ensaios, aquilo tudo, era tudo muito maravilhoso. Enfim. É, voltando ao assunto inicial é, tudo que envolve o sertanejo todos os eventos, toda a cultura a comida a culinária, a comida de Goiás a comida de Minas, Espírito Santo que é um estado muito sertanejo é um estado no, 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 no extremo aqui sudeste, mas é um estado muito sertanejo minha carreira inclusive para lá é muito legal, sabe? Eu tenho muitos amigos no Espírito Santo, faço bastante show pro lado de lá inclusive tem um amigo do Espírito Santo aí assistindo agora ao vivo de Guarapari que é o Dudu, Dudu um beijo. Sua filha que nasceu agora, Antonella, é linda. Um beijo pra Tainá e parabéns pra vocês. Vocês capricharam, hein? Capricharam. Mas também com uma mãe linda e com um pai lindo. Tinha que nascer uma criança linda. Parabéns, Dudu. Foi fruto da pandemia também? Foi, foi fruto da pandemia. Foi ah. dentro da pandemia. Minha filha também. Foi fruto da pandemia. Fruto da pandemia. Eu descobri que estão juntos. Ainda bem que eu não tive nenhum fruto da pandemia. Quer dizer, não sei, né? Daqui a pouco a tá Cristo. chorando. Porque ele não faz mais filho não. Graças ô, a Deus. Ô, Lucas, você, quais são os teus cuidados assim que você tem além do cuidado com a voz, você como artista e, e você como é um cara que percebe que você estuda todo o entorno de um artista, né? Não só o que ele tem que fazer, mas toda a volta. Sim. A gente percebe que tu tem um cuidado com a tua imagem e tal. Como, como é que é isso? Assim, você você foi estudando sobre isso, você foi criando sozinho o teu estilo? A tua pegada? Como é que como é que, como é que é esse artista? Esse artista já estava dentro de você ou você foi criando ele? Olha, eu vou ser honesto. Tem muita coisa que eu estudo sim, porque eu não deixo de estudar. Seja assistindo um tutorial, um vídeo, um, um podcast de um artista já famoso, ouvindo conselhos. Mas, assim, eu posso falar que 99% da minha carreira, de todos os cuidados. É a minha equipe, sem dúvida alguma. É esse cara ali, que é o Xixo Jorge, que é um cara que tá sempre antenado em diversos termos, né? Seja qualquer termo que você falar, ele é um cara que tá sempre antenado, sempre é, articulando, agilizando, para sempre eu estar tá tendo uma entrega boa para os meus fãs. Porque eu posso falar para meus fãs que eu tenho, graças a Deus, bastante pessoas que me acompanham, que curtem e, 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 e que são ligadas à minha carreira. E a equipe toda. Eu tenho uma equipe. Completa de assessoria jurídica, que é a Zucoloto Turbay Advocacia, que fica lá em Vitória, Espírito Santo, em frente, se mais preciso, em frente à Catedral Metropolitana, que é uma, uma, uma paisagem linda a catedral, uma, uma coisa linda a igreja lá. Tem até vídeo meu no Instagram cantando em frente a ela. Que é o, o, o Douglas, meu advogado principal, que é o que está sempre em contato comigo, me dando uma dica, se eu posto alguma coisa, com, qualquer coisa que venha ferir de qualquer forma alguém, ele me corrige. É, o, o, o Jorge, o Douglas, o, o Vitor e toda a equipe. A Mel, a Mel também faz parte lá do, do Corpo de Advogados. Ela foi, inclusive, no último show que eu fiz no Espírito Santo, que foi em, em Meiaípe. Ela estava lá, minha advogada, e eu me senti assim, privilegiado, sabe? Minha advogada ali assistindo meu show, no final foi no camarim, a gente bateu um super papo. Ela me convidou a dar mais um pulo no, no escritório para tomar um café e conversar mais coisas ainda sobre a carreira, enfim. É, Tem a fonoaudióloga, que é a doutora Mônica, que também fica responsável pela minha voz. Tem o meu professor de canto, que é o Eric, que é um ótimo professor de canto, que é dono da, da Tambores e Cordas, que é onde eu estudo música, teoria musical e canto. É. Assim, tem gente pra todo lado, tem o pessoal do Figurino, que é MK Import, que tá sempre, o, o, o Marquinhos, né, que é o responsável da MK Imports, ele tá sempre muito preocupado com a forma que eu me visto. O boné ele... é de lá? Esse boné não, caralho, que bom que você <laughs> falou do boné, que bom, que bom, eu vou falar desse boné aqui já já. Uhum. O Figurino é MK Import, que é o Marquinhos, ele tá sempre muito preocupado, ele é um cara que ele, ele me liga. Ô, Luca, aquela roupa lá que tu botou não tá muito legal, não. Ele, ele me dá dicas do tipo: compra tal estilo de chinelo, porque tem vários tipos, né? Compra tal estilo de chinelo que vai combinar mais com você. Bota essa roupa aqui. Quer dizer, tem toda uma equipe, é muita gente envolvida. Muita, muita. Fala mais quem? Tem muita gente envolvida, preocupada com a minha carreira, com tudo que eu vou fazer. Por exemplo, meu sorriso. Agora tá na moda, né? Eu fui lá para Goiás, eu conheci o, o, o Rodrigo, da dupla Jorge Henrique Rodrigo, conheci grandes outros artistas também. É, o Paulo Pires, dono desse último hit, esse hit agora. Prostituto vagabundo. é O Diego e Raí, dono de, um, de uma grande música lá é, estourada em todo o centro-oeste, tocou muito aqui no Rio de Janeiro, que é aquela. Você fez meu coração de isca, tinha um plano em vista. Fiz a ponte pra quem ouve playlist sertaneja, com certeza já ouviu essa música. O Léo Saga, que é um dos maiores componentes. Compositores do Brasil compôs muitas músicas para Marília Mendonça para outros grandes artistas. Ó, fala aí, é uma Silveira atrás da outra, garçom, troca o DVD, Deixar de ser pinho, tudo composições Bom, deles. Filho. E tá na moda esses dentes, né? Esses dentes de faceta de, de, de lente de contato. Aí eu fiquei preocupado. Eu cheguei, eu conversei com meu dentista, falei, doutor, doutor Diego da West Implants Doutor Diego da West Implants Doutora Vitória, que são os responsáveis pelo meu sorriso a gente sempre fazia clareamento eu falei, poxa, o que, que vocês acham da gente fazer um, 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 uma lente de contato dessa, e falou assim, nós vamos fazer mas primeiro eu vou corrigir teu sorriso você não vai fazer igual todo mundo não Sai colocando lente, que a lente corrige mas eu antes disso o aparelho aqui, tá aqui, tá manchado de cor de abóbora, porque eu amo energético Aí mancha. Ele é um aparelho estético, transparente. Eu tinha um espaço aqui que alguns amigos meus tinham apelidado de buraco do caminhão. Cocada, tá sendo corrigido o buraco do caminhão. Não tem mais buraco do caminhão. Agora no máximo que cabe é um fusquinha. Ele tá corrigindo o meu sorriso pra colocar as facetas. As lentes de contato. Não vou colocar aquela que causa o desgaste do dente. Porque... É... Quando tira, eu vejo quando tira. É, é bizarro, né? É. É. Entendeu? Eu quero eu quero fazer aquela que é de resina. Ela é em cima do dente, é uma lente mais fininha e tal, mas menos invasiva. Para você ter noção, tem gente cuidando de tudo. Então, graças a Jesus Cristo, eu tenho muitas pessoas preocupadas, sabe, antenadas na minha carreira, na minha vida. E eu, eu seria muito rude, muito hipócrita se eu falasse que eu estou fazendo sozinho, que eu estou estudando sozinho, ou que se limita a mim, ao meu produto executivo, que é o Xixo, é meu irmão. Não. Tem muita gente aplicada, eu tenho ajuda muito amparo de muitos os lados. O mas pai, também pai, meu maestro, né? Meu maestro, maestro Michael Anastácio tudo que tá relacionado à música, qualquer coisa. Às vezes a gente grava um vídeo em casa e vai postar, né? Tocando violão, ele. Lucas, é aquela nota lá, você se amitonou, apaga esse vídeo, faz outro. Quer dizer, tem muita gente preocupada com a minha carreira. A sua mãe também tá falando no chat que ela também cuida. Ah, mamãe cuida muito de <laughs> mim. A minha mãe é... é a minha mãe é minha vida a minha Nordestina linda meu Coronel que me acorda hum. com muito carinho todos os dias acorda seu desgramado vai trabalhar seu vagabundo é a mamãe é amor da minha vida e o <laughs> que que nessas andanças te amo aí? mamãe Não, e o boné? Ah! É ah! Um... desculpa esse boné aqui é de um dos caras um dos caras que eu posso falar que entrou na minha família é um cara chamado Sorriso Flávio Sorriso da Resenha do Sorriso Flávio Tavares, sobrenome é Tavares. Aí, Flávio. É de aniversário da filha dele, tá, tá escrito aqui, ó? É, outro... Júlia, 15 anos. Júlia, 15 anos. Ah, não tinha Ele me deu com muito carinho esse boné. Sabe aquele irmão que te dá um presente que você usa mesmo, com muita vontade, com muito orgulho? Uhum. Porque você carrega um pouco dele junto contigo quando você carrega o boné? É esse cara aí. Ele é responsável por, por drogaria, aquela drogaria com mano. Inclusive, vou tocar agora sábado, sábado, dia 4. Na festa junina de confraternização da Drogaria Kumani, Não sei se vocês já viram. Ele tem o quê com a drogaria Kumani? Ele é dono de, de lojas. E a Bia, já ficou, a Bia começou a ficar tensa lá. Adoro farmácia. Aquela ali, meu irmão. É mesmo? Alô, Flávio. Aqui o, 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 e de o Campo Grande. Eu frequento muito a Kumani. Frequenta muito? É, o preço Flávio. É muito bom. Ouve isso aqui, ouve isso. O preço é muito bom. Verdade. Kumani é. ganha no preço. Junho agora, a confraternização da geral. A gente vai estar tá cantando eu lá. Já, eu mereço, é. porque eu sou cliente. Boa, já vou mandar um recado Boa, agora pro Flávio. 80% do teu cachê, quem pagou foi a Bíblia. Fui eu que paguei. Eu deixo o um dinheiro lá na cumani. Um na cumani, você não tá entendendo. Se faz <laughs> esse meu antibiótico aí agora que eu... Alô, Flávio! Com todo carinho, alô Joel. Dá uma olhadinha no Campo Grande Podcast. Manda o um patrocínio para cá. Boa. Manda o um Neo -soro do pessoal. Não repara, não. Eu tô há dois <laughs> meses fazendo parada de fazer aquele negócio de botar na. que bota a seringa assim que joga o. Alô, Flávio! Olha aí, Flávio! Manda o patrocínio para eles falarem da Kumani aqui, por favor! A Kumani é um sucesso incrível! É uma drogaria que, aqui na nossa região, mas ela não é limitada na nossa região, ela é disparada pra tudo Gente. quanto é canto, como ele falou, são mais de 50 lojas! E. É um sucesso, né? É, elas, eles ganham em preço, em atendimento, em. É uma drogaria diferente. Eles sempre estão fazendo promoções e tem sempre gente anunciando na porta. Ah, adora tem um eu adoro a Eu sou suspeito bem. de falar. Não, eu vou, com eu apoio vou, da, também da CIMED. Todos os da CIMED. Com apoio do nossos apoiadores Vou Apoio do da CIMED também. a, para a cada gente um. bota o Lucas fazendo um vídeo pra cada um. Aí a gente só solta na hora quando <laughs> a gente podcast. Porque, pô, pode contratar podcast Campo é Grande. Tô aí, ó. Firme e forte. Vai é fazer igual o Silvio Santos faz. Agora a gente dá uma mensagem da Kumani para você aí. Vem né? pra cá, tô... vem pra ba... Oi, Barbucci, Ai, agora. Vou, <laughs> vou, vou me sentir que venci na vida. Flávio, <laughs> se você tá assistindo isso, ouça a Bia. Ela precisa da de um, um patrocínio da Kumani urgente. Ele faz um negócio muito legal. Ele sempre manda pra gente uns kits de tipo assim, primeiro socorro de, de resfriado. Aquela... pode botar, ele pode mandar um kit pra gente sortear. Sortear lá. aqui ah, aí é o combo. Os cuidados que vocês tá acabaram de falar. O Flávio é um dos cuidados. Ele se resfriou em Goiânia, uhum. qualquer coisa ele tá mandando um kit. Isso mesmo, pô. ele tá sempre mandando um kit pro Lucas. De acordo, ele sempre me liga e fala: Vem cá, me... qual é a necessidade? do Lucas fala isso mesmo. E, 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 o, e o Uns combos. É o porta voz da Fumani, que ele foi, foi ou é administrador. Não sei qual é a relação sexual que ele dá <laughs> e, e ele sempre me fala você tem que me falar qual é o problema de vocês o que vocês sentem para eu estar mandando que e ele sempre manda aqueles aquele... recebidos ele, manda... ele mandou oito recebidos de covid 19, é, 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 assim, vitamina, sabe, o remédio que precisa, tudo direitinho. Ah, é muito legal. É ah, o coquetel, não né? Como uma lista de remédio Campo podcast. mensal pra ele. <laughs> Uma lista é. milionária de remédios. É, o meu, é né, né, O soro e aquele de tomar, de, que tem que tomar depois que bebe, já resolve tudo isso. Eu já. sei que se, se arrumar o remédios todo que eu compro todo mês, eu já mudei de patamar na minha vida. Se eu deixar de <laughs> o que eu gasto atualmente. Já, já tá bom. Já tá bom, né? Inclusive, aconteceu uma coisa muito legal aqui recentemente, na nossa terra, Campo Grande. Foi visitada por um dos maiores empresários do Brasil, do ramo de, da indústria farmacêutica, que é o João Adib, dono da CIMED. CEO, que eles gostam de ser chamado, né? É. Da CIMED, que é uma, uma, uma empresa de, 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 de fármacos CIMED no geral. É eu uso muito. Isso, olha, eu uso muito, muito. Eu Inclusive, sei tudo de remédio, eu sou hipocondríaca, real. Essa aí é o sonho dela massa. Tem, tem, um, tem um, um xarope que eu não vivo sem. Que quando ataca a, a minha rinite, é ele é a cura. Que é o Dexmini. enfim encurtando os merchandises... É, o João Adib veio visitar... as lojas da Kumani aqui... porque são referências em compra... É. e venda dos produtos da CIMED. o João Adib é um cara que eu sigo nas redes sociais... é um cara fenomenal... se vocês não conhecem, conheçam... ele dá assim, passa mensagens de... de direto sobre... É, ah, você... auto, é, motivação... Né? motivacionais... e ele é dono da... ele fez a CIMED se tornar uma das maiores empresas de fármaco... do Brasil... e estava em Campo Grande passeando visitando as lojas da Kumani Agora, junto o com o João. Boné, o o boné qual foi a história? Ele mandou é. fazer em algum lugar, foi isso? O Flávio foi do aniversário de 15 anos da filha dele. Mas esse boné... Eu sou, adoro usar boné, apesar de Eu ter esse é. cabelinho legal de Playmobil. <laughs> adoro usar boné. E esse boné aqui... Caraca, que legal, que cara. Maneiro, que maneiro, que maneiro. legal, cara. É você que faz seu cabelo? É o Xixo. É o Xixo. Aqui, como é que é? Um cara que é teu irmão... Cortando tá, o cabelo? Tá como... Não, ele tá como empresário. Vocês não saem na porrada de vez em quando, não? Vem quando dá briga. Se você vê a nossa van na estrada balançando assim, é porque tá. Não, não, eu não. e ele. Dá não, não. Não, não? Deus pousou sobre a. Ah, moleque. Ele tá sendo mulher. modesto. De vez em quando. Agora, tá sendo marqueteiro, tá, tá sendo marqueteiro. Uma... Terra, terra vocês aí. forem fazer umas camisas dessa aí de show, faz uma super GG aí pra mim também. Eu vou apresentar o podcast. Vou porque ai, A tua seguinte. logo é muito maneira. Vou colocar podcast na manga. Depois Oi, fica bonito tá? Vai ficar é, é. show, hein? É, a logo Mas é muito maneira mesmo. A logo mesmo. é muito maneira. Muito maneira. né? A do Lucas Maurílio é da Reality Assessoria. Não, é do Lucas Maurílio, quem uhum. criou essa logo? Essa logo, ela quem criou foi a, a, a Gráfica Oliveira, que foi meu primeiro patrocinador. A primeira pessoa em Campo Grande, assim, primeira empresa, a falar assim, pô, Lucas, gostei do teu projeto, do teu trabalho. Todos os meus. Todos os meus investidores, todos, todos os meus, perdão, patrocinadores, todos me viram cantando com violão no peito, de verdade. Chegar assim e cantar músicas para eles, e eles falam assim: o cara é bom, o cara existe, o cara é de verdade, é artista. E o, o, o Diego Oliveira, que é o CEO da, da da Gráfico Oliveira, ele foi a primeira pessoa. Acreditar em mim, a é confiar no meu potencial. E um dia eu cheguei lá e falei: Pô, Diego, por enquanto as pessoas só estão escrevendo meu nome no Fly. Eu queria ter uma logomarca. Ele quer? A gráfica cheia, muito bombada, muito, muito. Uma das gráficas, maiores gráficas da região, aqui de Campo Grande também. É mais uma da, das pratas da casa que nós temos em Campo Grande. E ele chegou e falou: Hoje eu vou fazer tua logomarca. Pegou certinho junto comigo. Eu fui idealizando e ele fazendo virar realidade fez essa logomarca. Eu adoro logomarca. Maravilhoso. Né? Eu adoro Deixa eu essa só logomarca. falar uma Aí, coisinha aqui que é. é... Sabe quem entrou na, na live aqui? Hum, madrugadão. madrugadão. Que moleque. isso, moleque? Então madrugadoso. Falou, Aí, Luquinhas, eu que dei a ideia é pro Hugo de te chamar. Me amarro nas famosas. Obrigado, então, vou... obrigado, obrigado. É obrigado, meu primo, obrigado, ele, obrigado. ele tá na França lá com o Matheus também. Ih, que, que, que legal, tá... cara. É em namorado frente do Matheus? É, namorado ah, um do Matheus. São quase namorados. Quase namorados. <laughs> quase amigos, quase namorados. Inclusive, eu tenho um pico que eu paguei uma particularidade. Contratado para um podcast com a sua agenda, o Claudinho, Claudinho Harley, é, entrou em contato. Eu estava espírito, Olha, tem um podcast e tal para fazer dia 30 ou 31. Não sei como é que ele falou, não lembro e tal. E tinha um dia 30 e um dia 31. E eu não sabia, eu não lembrava mais qual era o que ele marcou. E ontem eu falei com ele, Claudinho: é amanhã, tal tá podcast. Ele, ah, é, é, vambora. Ele, que horas é? Eu falei, eu. Podcast. Ah é da hora, tá tranquilo, tá bom, valeu. Aí daqui a pouco ele contato me liga, Xiaoi. Aí eu falei, não, não. Inclusive, até cantado podcast. Tudo certo, <laughs> tá marcado. No WhatsApp com o cara, ele, não, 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 né não, não, cara, né não, não. Eu é, printei, mandei pra ele e falou, ih rapaz, daí não foi eu que arrumei não. Aí eu falei, então que arrumou? <laughs> o... Beijo, Claudinho! <laughs> O Chassi semana passada tava mandando. A gente teve o um convidado Hugo Regis na quarta-feira. O chá tava mandando mensagem para ele falando, ó, oh, tem que trazer cerveja, traz não sei o quê, não sei o que lá. Aí ele, não, ah, pode deixar que eu vou levar. Ele não no quero Desculpa, não, que eu, eu sei que ele, ele também não dorme. Aí, duas e meia da manhã, eu mandei mensagem pro Hugo, né? Uhum. O Hugo, ele. Hugo, é, traz é, energético e. Cerveja, aí ele e tu pode deixar. Aí, beleza, mandei, aí logo depois assim, tá legal, querido, pode deixar, eu levo sim. Aí eu olhei. Achei, não, não achei parecido com o... Quando eu vi, falei, caraca, mandei pro... Não, cara, não é você não, cara, desculpa. <laughs> não, manda. cara, não quero onerar vocês não. Eu levo, então, pô, tá doido, cara. Vocês são muito, muito cuidadosos com, com os artistas que vocês recebem. Eu posso falar, é, especialmente por mim, pelo carinho que você teve em todas as trocas de mensagem. Do primeiro dia que a gente se falou pelo, pelo WhatsApp até hoje, da gente estar aqui. O carinho que você teve de me perguntar é, o que, que a gente, né... Consome durante um podcast. Muito obrigado. Muito obrigado mesmo. Então, esse carinho que ele tava tendo com o Hugo. Que eu sigo o Hugo, tá? No é. Instagram. Ele é muito maneiro, cara. Dá vontade de acordar com uma pessoa dessa, tipo assim, morar numa casa grande e botar um monte de pessoa dessa na casa. <laughs> Porque aí você nunca vai ficar triste. É, é engraçado o dia, parece que vai. Né? É verdade. Ele é engraçado ele demais. Casa do é, é isso aí. É, tipo isso. é, é isso aí. O tiro limpa na casa do safadão. <risos> isso. <risos> Isso, e na, na semana, semana retrasada, a Funarj tava me ligando para me dar expor. princesa, tudo bem? Porque... Quem tava te dando espovo? A Funarj que, que gerencia o teatro, tava me ligando falando assim, o João tá mandando mensagem para cá reclamando de alguma coisa do, do do ingresso do show do dia 4, inclusive, eu tenho que falar sobre. Aí eu falei, tá, mas o João é nosso apoiador, ele não tem nada a ver com isso não, mas não se preocupa não que eu vou, vou falar com ele, me manda o um e-mail, ela, beleza. Aí me mandou o um e-mail, Hunter convida, eu falei, não, esse show não é meu, não. <laughs> Que beleza, né? É. Eles ele são é Inclusive, eu vou aproveitar o aí, aí. Dia 4, sabadão, agora, a partir das 8 horas, a gente vai ter estreia no Teatro Arthur Azevedo do Eu Faria stand Up Comedy, um show com a minha cara, convidando Wesley e Mariana Bittencourt. o arte está aí na tela para vocês conferirem. É, a gente tá tendo uma promoção, ingressos antecipados vão custar meia entrada. Então, entra lá no meu perfil, na Bio, o link para vocês já ir lá garantir teu ingresso. O show vai ser muito top e vambora, que daqui a pouco vem mais ainda. É, deixa eu fazer Poxa. também, já aproveitar todo mundo fazendo o seu merchan, eu vou fazer um também. É, Luísa, dá um puninho ali do lado do Lucas ali, Ih, porque é caraca, o seguinte... essa princesa! Essa aí é a influencer, ela é influencer convidada do Opa, evento que da chique. Rara. Prazer em conhecê-la, o xixi já tá fazendo besteira ali, que senão que não que seria X. Quebrando tudo, ele foi colocar a cadeira aqui pra Luísa, pra Luísa. Uma ela... princesa não ficar em pé, você vai com a MP a a, a Luísa vai ser... Tu, tu, tu tá com uniforme essa hora. É porque tu não tomou banho até agora ou tu já tá arrumada pra amanhã? Eu Ah, tá. Que beleza. Essa é então, interessada pelo estúdio meu. No, no dia... Tá pronto, qual o dia, Gubi? Dia 4, né? No dia do show do Hugo, né? No dia, dia 4... Vai ter a festa de comemoração de um ano da Seja Rara de 10 da manhã às 3 da tarde, lá na loja mesmo. Acontecendo. Né? Tô doente, agora vou estar se metendo no né? E a Rayara disponibilizou uns kits de. É de brinco, né? O, uns é. kits de brinco super especiais que ela escolheu. São kits fechados. Vai ter um que vai custar 100 reais e uhum. você vai ganhar. 300 reais em mercadoria, em Caramba. brincos. Caramba! E tem um outro kit de 300 reais que você leva 900 reais Caramba. em brincos. É só coisa Mulherada que morir. quer empreender, né? Não, e detalhe, Não, é o é evento eu. e detalhe, o evento ele é aberto para o público. Então, Exato. você vai poder ir lá no dia 4. E você no dia vai ter 50% de desconto em qualquer em produto qualquer da loja. Qualquer... Caramba! Esses kits são, vendi... são vendidos antecipados. Tem que ver lá no nosso é, stories. É o de 100 e o de, tem o o de link, 300, é, né? Tem o link, link para você lá. entrar em contato com a galera lá da Seja Rara e comprar antecipado. E no dia, qualquer peça da loja vai estar com 50% de desconto. Que é chique! E a Nossa. Luísa é a influencer convidada lá do evento. Olha, é aí, quem quiser ir lá, ó, inclusive vai ter muita influenciadora e influenciador bacana. É. Ah, é isso aí. A, a Luísa é dona mais. dessa plaquinha aqui, ó. A gente tira onda, mas Caraca, é a Luísa que é dona da plaquinha. Que chique! É, é o canal dela. Que Você não passa o Instagram já prosseguir, já para ficar por dentro também. Tá ah, é, tá vendo? E Essa canta, é chiqueza. Canta, canta, canta. também, Luiz? Canta. Mas já pode... hoje, filho, aí já podemos não? Já podemos, já podemos esquematizar um fit aí. Um É. Ela só ainda não tem essa... Ela não é descolada pra cantar a qualquer momento. mesmo é, você vai dar daqui a pouco, ó. Aí você é, tá achando aí. ela bonitinha? Porque você tá conhecendo agora. Se você conhecer ela de perto mesmo, com intimidade, você vai ver aquela coisa mais linda que você vai conhecer no futuro. Ah, que linda, eu imagino. Eu que, na verdade, era tá, tá para ver. Já na orelha ali, ó. Ah, já mostra tá, aí pra já gente já. ver. Mostra aí. Caraca, Combinado. que chique. É, tá vendo? Que chique. E ela é, Caramba, é, ela é a realização de um sonho meu, né? Porque eu sempre eu gosto muito de anão. E eu nasci um manãozinho. <laughs> fiquei muito feliz pra ti. Vai pra cá e fala pra me divulgar? e ó... Olha tá vendo, só. Ah, e lembrando também que lá no dia, no dia 4, a Luísa vai ter tomado banho. Não vai estar. <laughs> roupa da escola, não. Mas, mas aqui, a gente. Não tinha... deu tempo, ela não foi tomar banho porque começou o podcast. Aí é faz verdade, barulho, é para porque barulho. o nosso chuveiro é muito barulhento. A gente tem que arrumar uma, uma promoção de marketing com o Lucas e com a Luísa junto. Opa! Tá juntos é. aí. Presente, porque a hora que precisar. Depois pega as músicas, você canta, vai ensaiar uma música com o Lucas. Ele é. gosta Vamos de ensaiar. Fazer a dupla Lulu. Lulu pega o violão da maior seja cara da crioula da cordão da musiquinha. Obrigado meu amor beijo prazer em conhecê-la tá Desculpa qualquer coisa tá vou te seguir lá no Instagram para ficar por dentro do seu conteúdo já fiquei empolgado ser linda desse jeito com essa presença maravilhosa fazendo merchandising é uma chiqueza só. o Instagram Luísa é muita chiqueza. Luísa Chasse. Arroba Luísa Chasse C H A S S I é s É. e LuísaChasse. Não, com S. Luísa com S. Luísa com S. O pior é que eu Luísa discuto com Chasse desde que eu conheci ele. É. E a Luísa, se você ficar chateada aí pela exposição que eu fiz, penso sempre assim: meu pai acabou de me dar um computador novo. Não. Tá? É isso aí, você ficar feliz, tá? Porque foi caro. Tá ouvindo isso Tá ouvindo X. Foi caro e a empresa de computador não quis fazer parceria. Ah, eu tô sem <laughs> Ele tá dali me expondo também, mas ele comprou um retorno em que eu estava precisando, que o meu tinha queimado, aqueles transmissores. Aí ele pegou um roubado e um queimado, aí ele pegou e comprou. Caraca, horrível, né? Um roubado e um queimado. Mas roubou comprou pra mim hoje. Produção local que roubou? Olha, trabalhar na música tem lá seus... É meio complicado, fala, falar, de vez em quando alguma coisa. gente de perrengue, a gente fala, tá falando muita coisa boa aqui. Vamos falar dos perrengues aí que já passou em show. Vambora. 11 anos de carreira já passei por cada coisa. E sei que não passei por tudo. Qual, Ainda qual tem muita coisa. Qual que você vai cantar? Que eu vou cantar? Galopeira. Tem Pode um... ser? Galopeira. Jura? Pode, ué. Então, eu... ó, então calma aí. Ao ó. vivo. Então vamos lá. Galopeira, vocês vão ter que escrever aí galopeira aí no bate-papo aí, enquanto ele vai contando os perrengues de Ele perguntou o tom ali, ver... é melhor a gente fazer uma que a gente já tá acostumado a fazer. Eu peguei ah. esse de supertom, ele já olhou que tom. Não. ó o xixi, ó. ó. o, xix, ó, ó. o xix, não, não, faz galopeira. Galopeira. Mas galopeira. Mas não é pra comentar no chat só galopeira, é pra comentar galopeira! Galopeira! Ó. É. <laughs> aquecimento tá gente aquecimento vai escrevendo galopeira aí no, no chat enquanto eu você... lá maior faz um lá maior para ver só pra eu ver o, o, o tom aqui um segundinho faz um lá maior para mim ela é maior não vez é mi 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 é mi Assunção é, é isso Tá bom, já viu o Tom. Pode ah. contar daí não, que não, vocês eu não quiserem. Ele bota ali o Tom e o Jerry vem mais tarde pra poder <risos> dar brigada. <laughs> eu, por exemplo, escutei pra mim, podia falar qualquer coisa que assim... é, é, eu ia acertar. É Eu gostei muito, não, mas eu nem É, é igual o um programa de auditório quando eu falo, faz ao vivo aí, beleza então. Não sei quem, me dá um som maior aí. É. Tu já foi em. em... Qualquer um, já. Já foi em acreditar. programa de TV assim que pediram alguma coisa improvisada na hora? Olha, já fui em programa de TV. Bom, até então foi tudo ensaiadinho, tudo... Não, não, teve um programa de TV lá em Espírito Santo, em Linhares, programa da, da Rede Sim, TV Sim, que é uma, uma rede lá local, em que, inclusive, a Record News é gravado no mesmo estúdio, é um estúdio compartilhado com a Record News, a TV local e, é, tipo assim, a programação regional é TV Sim e a nacional é Record News. Lá em Campos dos... Campos o quê? Pelo amor de Deus, a cabeça. E Espírito Santo, Linhares, Espírito Santo. Extremo norte, Espírito Santo, indo pra Bahia. Ainda era a terra do passarinho, porque zoavam que era a terra quando era moleque, uh -huh. eu passava lá a estrada, porque tinha aquelas telas na, na estrada principal. Uh -huh. que tinha umas telas pra galera não atrapalhar. Na, na BR. Aí falavam que era a terra do passarinho, que já tinha a... Tem mais não, tiraram, tiraram, tiraram. tiraram. Mas é, aí voltando ao assunto, tá, inclusive, tá no YouTube é, essa entrevista. E me pediram lá assim, música assim ao vivo de forma espontânea. É, não foi ao vivo o programa, foi gravado. Então dá para, para quem não sabe, dá para errar um pouquinho, dá para fazer lá, dá pra é fazer pra cá, dá para voltar, dá para ter uns cortes. Mas fui pego de surpresa assim. É Mas aqui, né? é. eles é... <laughs> falando é igual aqui né? catruda. É. Enfim, Mas, lá tu no programa eu tava sozinho, ou tinha alguém indo com violão. Eu tava sozinho. Tá. Eu não pude levar o Matheus Peçanha junto comigo para tocar Uou. violão. Porque foi uma época que eu passei, eu acho que dois meses, um mês e meio fora de casa. Hum. Aí pra levar ele, ele teria problemas, sérios. É. é muito Não, caro pra é um carregar. Jogando cara, é jogando cara. cara. Jogado Pode... cara. Esse aí toca, ah, mas... toca de lado, né? Fazendo né? assim é cara de nojo. Às tu... às vezes eu acordo ele pra receber o cachê. <laughs> tu toca brasileirinha na nuca? Também? Não? Não? <laughs> Queria dificultar. E só toca as brasileirinhas na Opa, é, na coxa. É, toca, toca pra caramba. E vem cá, mas aí, perrengues de show, o que, que você já passou assim? Já passei perrengue. por muitos. Eu acho que os piores é quando você dá vontade, que sempre dá, vontade de fazer número dois e, e não tem Bem, banheiro. Ou se tem banheiro, não tem papel higiênico, tem gente passando mal aqui dentro do estúdio. De rir. É, não tem papel higiênico. Gente, Brasil, contratante. Toma vergonha nessa cara. Bota um banheiro decente pros cantores, pros artistas. Bota papel higiênico. É difícil um, um, um contratante então, se preocupar com o banheiro. Botam, um, botam, mas vem um infinito produtor da banda ou de algum, de alguma coisa lá antes e gasta aquela porra toda. aí quando o artista chega... Não... Vou contar um perrengue aqui que eu passei. Uma é vez Paulo, eu... É boa. Uma vez eu, eu, eu fui cantar em São Paulo. A gente foi cumprir com uma agenda em São Paulo. Cinco shows que a gente foi fazer em São Paulo. Aí a gente estava hospedado no hotel e o hotel era longe de tudo, só tinha uma padaria perto. Só que vai fechar o teu microfone Não, o microfone está assim? falando muito colado nele. Opa, sim. Aqui, Melhorou? Tá Enfim, é, só tinha uma padaria perto do hotel. e é, Uma padaria e um botiquinho, ou, ou <laughs> um ou outro. E nessa padaria tinha muitas coisas, uma padaria boa surtida, tinha uma lasanha, sem sacanagem, a lasanha era desse tamanho assim, ó. cada fatia. Mano, muito Aí eu e ele, de manhã, 8 horas da manhã, vamos comer pão. Ah, vamos comer a lasanha daquela ali. Mas 8 horas da manhã de dois shows que a gente... Isso, já virado vários dias, já cansados zói fundo. Aí meu produtor musical, o Anastácio, ele é muito precavido. Ele anda na bolsa dele com papel higiênico, em Mosec, com emoseque, com tudo que vocês possam imaginar. Com todo tipo de remédio. É <laughs> Inclusive ela anda com. O meu kit humedecido. com mania. Tá sempre na minha boca. Sempre preparado. É Inclusive o Léo que eu compro três. Tem sempre promoção. Compra três pacotinhos. Lá preparado. na Kumani, tem sempre na essa Kumani. promoção. Ah, oh, tô tá falando com o alô, Joel. Alô, Joel. Campo alô. Grande Podcast, alô, Fábio. <laughs> eu comi a lasanha. Xixo também comeu a lasanha, me acompanhou com menos. E o meu produtor musical pegou e falou assim: irmão, não faz isso não. Vocês não sabem o que vocês que estão fazendo. Comer lasanha na rua de manhã vai dar merda. Legitimamente deu. De verdade mesmo. A gente fez o primeiro show. O primeiro show foi num lugar chamado Terracinho, lá em São Paulo. Nem sei se existe mais. O segundo show foi num lugar chamado Samba samba do Fundão. Foi? Foi, foi, foi no samba do, samba do Fundão. Fui o primeiro sertanejo a cantar no Samba do Fundão. Inclusive, fui recebido a vaias, porque é um lugar, casa tradicional de samba. E fui. E recebi minha despedida ao som de mais um, mais um. Graças a Deus. Só Deus uma mesmo. Comunidade, lá do é onde moram os Racionais MCs. Isso mesmo. MCs. Uma comunidade incrível com muita gente casa, boa. Um casarão lá em Três andares. Três andares. <laughs> sem paredes. Dentro. Mas áudio... é uma mansão. É uma mansão. E o evento grandioso lotado e tupido. A casa parece uma chope, assim. <laughs> Muito grande mesmo, enfim E o Lucas quando entrou que, ó, vou apresentar a vocês que o, Um sertanejo O dono lá do, do, do empresário, dono da casa de show uhum. Ele Tem uma casa de show lá embaixo Contratou o Lucas, que acha é a casa chamada Pira Pira E tem outras lá na Lanterna E ele chamou o Lucas para cantar E quando ele falou, Não, você vai ter que cantar na minha casa Na comunidade onde eu comecei a gente tá tranquilo, e você vai lá comigo, eu vou levar vocês. Ele levou a gente, sabe, com muita segurança. Pessoal, gente boa demais, <laughs> né? Não sei. Então, carro, todo assim. E a gente foi lá em cima da comunidade, quando a gente chegou lá em cima, falou: sertanejo, povo! Ô oh, meu, aqui é casa de. Ô oh, meu, que é Paulista? Ô ah. oh, meu, aqui não, meu, aqui é casa de samba, meu! <laughs> Não, rapaz, eu tô imitando, <laughs> não tô debochado. Eu tô imitando como o Paulista fala. Carioca fala chiando, biscoito, tal. Paulista fala, e aí, meu? Não, meu, você tá indo firmeza aqui, não, mano. Isso aí é das quebradas aqui, não curte isso, não, meu. Conclusão, Lucas começou. Era a música estourada da época, cantei, cantei mais umas, uma, e o pessoal, e eu fui, despe... a despedida foi, mais uma. Ai, senhor, eu glorifiquei a Deus Vestido mais uma alto, vez. Mano. Voltando ao perrengue. Voltando ao perrengue. O último show do dia, foram três shows nesse dia. O último show do dia foi no lugar chamado Sítio do Ré, uma casa imensa que tem em São Paulo. Recebe os maiores artistas sertanejos do Brasil. E eu fui me apresentar na casa. Quando chegou aí na porta da casa de show, tinha duas meninas que eram promoters que foram junto com a gente da primeira casa até essa última casa. E duas meninas bonitas no carro me deu um piriri brabo. Elas vão saber disso agora através desse podcast, porque eu nunca contei isso. Eu Mano, eu fiquei suado, fiquei gelado, sabe quando tu fica desesperado? Eu falei: xixi Ele falou: "Que foi?". Eu falei: "Eu tô passando mal". Ele falou: "O que que tu tem?". Eu falei: "Tô então é? de cabeça". <laughs> Aí ele "Filho, o que, que que você quer que eu faça?". Eu falei: não dá para cantar". Ele falou: "Ele levou para um canto e falou: "O que que tá acontecendo?". Eu falei, eu tô com cagadera, tá pior que tem. Eu tô sentindo que eu vou me borrar tudo, não dá, não, não dá, não. Acaba com isso aí, cancela o show. Ele falou, filho, não vai, vai cantar. Aí o amigo que tava junto com a gente, Rafael, o cara mais doido do Brasil que eu já conheci em toda a minha vida, ele, ele, ele olhou para mim, não sabendo que você já tava, irmão, me batendo, tapa na cara. Tu veio do Rio de Janeiro, tu vai cantar, tu vai subir no palco assim, não dá. Eu tô morrendo, eu tô tremendo, eu suado. O pior. Aí, o pior é o que? É o um amistoso. <laughs> é você jogar sem valer porra nenhuma no final. <laughs> Eu ele é até um banheiro, quando chega lá no banheiro. <laughs> Ele falou, calma, filho, vai ter camarim. No camarim tem tudo. Não tinha papel higiênico. Na época eu não sabia que dava pra tirar uma meia e utilizar como papel higiênico. Hoje eu descobri isso, que me contaram. Mas eu não sabia, eu só sou, sou as minhas coisinhas, sabe? Aí eu cheguei no camarim e falei, xixi, não tem papel. Vai atrás de papel. O camarim era longe da casa de show. Ele chegou lá, não achou papel. Ele voltou e falou assim: Lucas, canta. Se você pode desmaiar em cima do palco Mas você canta Que se você desmaiar eu te levo pro hospital Moral da história, cheguei em cima do palco Já estavam me anunciando Aí atrás do, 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 do painel de LED né, Aquele painelzão de LED Eu falei assim, Xixo, eu tô desesperado Eu quero mijar também Eu não vou conseguir cantar com vontade de mijar Só que eu tô com vontade de mijar e afrouxar atrás Vai fazer um pouco a barriga eu, O Xixo falou, mija aqui Eu falei, que em cima dos filhos ele é Dá teu jeito, vou entrar agora, o bicho, em cima dos filhos fui cantar, cantei quando terminou olhei para ele e falei meu Deus, todas as energias que eu tinha para segurar o toba eu usei em cima do palco, acabou, dá um jeito, arruma um banheiro, Fomos dentro eu... da casa de show, o único banheiro era descer no palco e no meio banheiro de casa de show você sabe como é que é né? Ah, tudo delicioso. vomitado até a boca, tudo sujo, não tinha um papel, falei Xixo, vai lá na cozinha arruma papel toalha, mas não fala que eu não fala que, que é pouca pra mim Pô, cantor, não, pelo amor de Deus Que eu tô com vergonha Ele chegou lá na meninas na cozinha e falou assim O cantor cagão? Ele quer cagar, só que não tem papel Qual? <laughs> aquele que cantou ali agora O cagão cantou? Porra, que filho da mãe que tu é, hein, cara Aí ele arrumou papel Aí trouxe dobradinha, botei no bolso Fui lá no banheiro E eu tinha falado falar pras meninas Meninas, então, vamos embora Não tem voz Não tem voz Aí eu quero papel, pra quem? Papel? Que papel não tem papel? Não... É o cantor, o cantor que quer papel. O que cantou? O cantor que tava cantando. Ele tá lá cagando e não tem papel. Ah tá, nós vamos providenciar. Aí deu a pro... é porque geralmente né? Aí eu falei para as meninas, meninas, pelo amor de Deus, terminou o show, a gente vai embora, eu tô passando muito mal. Tá, fui no banheiro, voltei bemzão. A menina, vamos embora? Eu falei, não, já tô bem já. Ué, passou? <laughs> passou. Mas eu não contei pra ninguém o que, que era. <laughs> As meninas vão é descobrir agora Cara, que era isso. O ruim, você tá falando isso, né? No show, ainda mais no show que você é a, é a estrela principal, todo mundo sabe quem é você e tá te vendo, né? Exatamente. É igual você andar num lugar que você é muito conhecido, assim, um bairro, teu próprio bairro e dar vontade de ir no banheiro. Meu irmão, vira o shopping do oi, porque todo mundo aparece para falar com Todo dia, mundo! Outro dia, no centro de Campo Grande, querendo apertar o passo pra voltar para casa. Cara, nunca vi tanto conhecido, cara. Foi uns 15. <laughs> Aparece, e o brota. Tá ficava, não, mas fala aí, cara. Como é que é? Quanta não Balançando. Com a esquia, apertando cara, a barriga. Meu ah, Deus. Essa ah, foi ah. uma dos perrengues. Mas assim, eu já passei por um bilhão de perrengues de todo tipo que vocês possam imaginar. Mas Pô, todo tipo minha mesmo. Minha e já fui mordido. Já fui lambido. Já fui. Já tomei <laughs> chupão. Já paparam <laughs> minhas partes íntimas. A Cris, só assim, em off. <laughs> Só, Só, na Só na pandemia. Só, na pandemia. <laughs> Só entre uma pandemia e outra. Aí, é, mas já passei por tudo, vocês podem imaginar. É, arranhão, chupão, mordida. Teve uma mulher que uma fila para tirar foto comigo, uma cidade interior. Inclusive, eu amo cantar interior, porque parece que o povo dá mais valor ainda pro artista, sabe? Uhum. E eu acho isso lindo, brilho nos olhos das pessoas vendo o artista. Aí tava aquela fila assim, Chegou uma mulher, olhou para mim assim com o marido do lado e me deu um beijo na boca com o marido do lado. Ela olhou assim para mim, chegou perto e. Ele deu um beijo na minha boca. Aí Imagina. Eu fiquei muito sem graça. Não, o marido ficou rindo. Declaração bonita. E eu super sem graça. Eu super sem graça. Porque assim, eu sou um homem solteiro, né? Mas o marido do lado. Pra quem gosta dessa coisa, normal. Mas eu fiquei assustado. Vamos dar música, né? Qual o nome da música mesmo? E aí, Teteu, o que dá pra gente fazer aí? O que você tem a guardar debaixo desses dedos? Pode ser. Eu tô quase fazendo xixi nas calças. Segurei que tá sem papel higiênico lá. <laughs> Olha que música linda. Que alguém explica a nossa relação? Um caso complicado, mas rola a paixão. Adoro esse perigo, mexe demais comigo, mas não te tenho em minhas mãos. Se você quiser. É, podemos ser um caso indefinido, nada mais Apenas bons amigos, namorar, casar, ter filhos Passar a vida inteira juntos Uou, E vai saber se um dia seremos nós Nem um beijo pra calar nossa voz um minuto, uma hora, não importa o tempo. Se estamos sós, se você quiser, a gente casa ou namora. A gente fica ou enrola. O que eu mais quero é que você me queira. Ué! Você quiser, a gente casar ou namora, a gente fica embora. O que eu mais quero é que você me queira, Uou, por um momento, ou pra vida inteira. Okay. Obrigado, <laughs> obrigado, bom, gente. Essa é a música mais bonita do Cristiano Araújo ou uma das? É uma das. É, Mas, Mas eu amo essa quantas música. Músicas? Quantas músicas eu tenho, X? Tem uma reca, tem muitas que não foram lançadas ainda. <laughs> Mas você muitas. Você tem músicas é, suas mesmo ou daquela? Que, quem explicou pra gente? Negócio? A, foi a. Autorais. Caramba. Foi a Alice, né, que explicou pra gente hum. é, que você paga, você compra, né? Tem que você Ai. compra, Sim. tem todo o direito sobre ela, até de mexer e tal, e tem que você, você mesmo faz, né? Pode-se pode falar que 99% dos artistas brasileiros eles trabalham com composições próprias e a maioria esmagadora só composições compradas. Compor é, um, é algo que um empresário vê como um diamante no artista. Compor não é fácil. Você compõe, o cara que compõe o um hit, você não tem noção do que, que acontece na vida dele. Não, não vocês devem ter noção que vocês são do ramo de, de artístico, enfim, vocês têm noção, mas a, o público não tem noção do que acontece. É uma reviravolta, a vida do cara vira de cabeça para baixo e tudo acontece de uma vez só, porque compor um hit é muito difícil. Uma vez eu vi um dos maiores é, críticos e produtores do Brasil Que é o falecido, saudoso Arnaldo Sacomani uhum. Muita gente não se identifica com os críticos Mas eles são muito necessários na vida do um artista você é bom bicho, você é bom bicho É isso aí, <laughs> é isso aí E usando o boné assim mesmo é isso aí, boné é. cavado você Ele é falou o seguinte é bom, Foi um artista inclusive de sertanejo Que estourou um ritmo nacional Um ritmo para novela e tal e cantou lá no programa, o artista não era muito bom ao vivo, não vou falar o nome, mas ele não era bom. E inclusive todos os jurados do programa falaram assim: hum, meia boca, meia tigela. Ele deu 10 pro cara. Aí todo mundo se assustou e falou assim: Poxa, um 10 e tal? Ele falou assim, irmão, você sabe o que é compor um hit? Você sabe o que é botar uma música na boca de todo mundo de um país inteiro? Isso não é para qualquer um, não, irmão. Aí voltando ao assunto, a sobre as músicas. Tarial, Letícia, daqui de Campo Grande, também? Ariel, Ariel cantora também. Ela fez a música da Julieta, uma música para Julieta. Olha aí! E ela tá explodindo agora. Que ela, legal! Ela, ela e ela compõe muita música, também. Você pode ver a maioria dos grandes artistas brasileiros são compositores também. Não. Aí voltando ao assunto inicial, tem músicas que foram compostas por mim. Minha primeira música de trabalho foi eu que escrevi. É, eu tenho uma música também que está para ser lançada, foi bem produzida que eu escrevi também. Mas, assim como todo artista, eu passei por algumas audições porque os empresários eles querem sempre tudo em cima da hora tudo e, e é muito rápido e tudo acontece uma vez e sob pressão não adianta só quem compõe é o cara que é só compositor aí esse cara compõe sob pressão com data é incrível e lá em Goiás está uma uma, uma uma máquina que vocês não têm noção de composição eu fui para para goiânia fiquei algumas Semanas fazendo audições, passei por mais de 10 audições. Ouvi os maiores compositores do Brasil. Ouvi o Elcio de Carvalho, que é o responsável por compor Batom de Cereja, que é um hit atual. Compôs Calma, junto com a Marília Mendonça, que é um sucesso. Jorge Mateus calma, a sua insegurança não te leva a nada. Composição dele, quer dizer, grande hit. Ouvi. Aqueles meninos que eu tava falando, né? que é o Paulo Pires, que é o dono do Prostituto Vagabundo, hit atual. Uma das, durante o, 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 o pico de sucesso dessa música, ela foi a sétima música mais executada do mundo, em, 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 em termos de, de quantitativo de execuções em streams. É. Ouvi Diego e Raí, ouvi... Passei por várias audições, inclusive dentro do próprio estúdio do Gustavo Lima. Eita. Que foram feitas muitas audições. Que é o Balada Produções. Fica em Goiânia. Não sei se eu posso falar o endereço. Mas eu fico em Goiânia, num, num centro comercial. Não vou falar o nome do edifício. <laughs> porque depois se der problema. Enfim. É... Fez no Fernando de Sorocaba também? Fiz com é o Reinaldo esse? Meirelles. Que é produtor. Do... Agora não é mais. Mas era produtor durante a minha... a, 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 o tempo que eu estava lá. Do Gustavo Lima. Por isso que foi dentro do Balada as audições. E... Através dessas audições é, lá em Goiânia, inclusive no Single Hits, que é um dos maiores estúdios de composições do Brasil. É uma casa que moram grandes artistas e compositores e compõem é, sabe, metodicamente, os horários certinho, acorda, 8 horas da manhã. Vamos começar a trabalhar. Vamos, forma os grupos de compositores. O bagulho é doido, o negócio é sério. E lá eu saí com algumas músicas, é, inclusive essas minhas novas músicas de trabalho. Eu peguei tudo lá na Single Hits. Então eu trabalho com músicas autorais próprias escritas por mim Como? e com músicas que eu peguei lá na Single Hit. Lá na Single Hit que é onde mora o Léo Saga, onde mora o Diego e Raí, que é uma dupla monstruosa, que é o Paulo Pires, que é, são, são os meninos do Everton Matos, que é Mas um é, grande compositor é tipo também. Peruca, né? Comprou é teu, né? Exatamente. Exatamente. Aí tem vários tipos de comprar uma música. Existe o comprar comprar, que isso aí é muito caro. A música é igual um filho. Aí o teu nome entra na autoria, tipo Exatamente. Eu posso eu, eu, comprando de verdade a música, eu posso excluir o antigo compositor e botar só eu como, como, como pode, pode. Pode sim. A pode, compra, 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 compra. O que a Alice explicou aqui. É a compra, compra, as delas É, toda de mas, forma. mas essa compra é antes do registro, no papel é. papel e não registrar. Mas é ela vende o direito 100%. É, não, não, não. É. não, não existe a compra, compra. É a compra mais cara que tem. Eu Conversei sobre isso lá. É a compra mais cara que tem. Uma música que um, uma libera... que Existe a liberação também. A liberação é: o compositor compôs uma música. Você tem que pagar uma taxa pra ele. Bota um pouquinho pra ma... baixo do microfone. Pra baixo, assim? Um pouquinho mais pra frente só. Só pra não pegar teu rosto. Melhorou? Bota na e Isso aí, tá ótimo. Então, é, existe a liberação, que é uma compra parcial. Eu sou um compositor, Lucas Maurílio, compôs uma música. Você é o cantor fulano de tal. Você chega para mim e paga a liberação. Você pode gravar essa música e trabalhar ela quantas vezes você precisar pro resto da sua vida. Só isso. Mas a música não é exclusiva sua. Uhum. Existe a exclusividade. Essa daí, o contrato é de tempo. Por exemplo, existe com exclusividade de um ano, de dois anos, de três anos. E ela pode ser renovada de tempo em tempo. E, por exemplo, se você comprou a exclusividade dela, você. É, você é a primeira pessoa a ser perguntada quando vence esse um ano de exclusividade que você pagou se você quer renovar a exclusividade dessa música Preferência. e assim sucessivamente. Mas, por exemplo, você comprou a liberação e a exclusividade de um ano, sendo que ele já tinha pago a liberação antes de você. Ainda assim, ele pode gravar e, quanta, e trabalhar a música quantas vezes ele quiser. Outra pessoa não. Pra poder, é, outra pessoa. Pagar para poder gravar, por exemplo, Gustavo Lima se interessou pela música, ele é muito engerado e tem que perguntar a você, mesmo você não sendo compositor, e a taxa que vai ser paga você recebe também por essa liberação. Caraca. Há aquela compra que eu falei, que é a compra total da música, antes de qualquer registro, é a mais cara que tem. Uma liberação hoje gira em torno de 500 reais. A 15 mil reais, dependendo do é, compositor. Vai, o cara vai... e, dependendo, e dependendo do nível da música. Eu tô falando assim, um preço redondo, um preço geral. É o que é pago nas na maiores casas de compositores do Brasil inteiro. É uma média, mas às vezes pode ser até mais alto. Né? Pode ser mais alto, pode ser mais baixo, pode ser de graça. Tem compositor que me liga o direto pra gravar música. É, às vezes o cara quer botar na tua boca a, a música, né, pra poder ganhar fama como compositor. Né? Exatamente, que é o mais difícil hoje a, a composição virou uma fábrica tem muitos compositores no Brasil inteiro não é uma indústria né desculpa uma indústria né? tem muitos compositores no Brasil inteiro e o alvo deles é conseguir acertar uma música acertar uma música é quando você coloca a música na boca de um artista depois que ele consegue fazer isso por mais que a música não, não vire um hit Até nisso só dele internet, ter conseguido a internet salvou né Porque, muito por exemplo o TikTok antigamente como é que uma música ficava a nível mundial ela tinha que bater na novela, aí ia pra aqueles internacionais da novela, né? Uhum. E dali, No nacional da novela, e dali os caras compravam pro mercado externo. Internacional, né? é. E aí a música chegava. Hoje em dia, tipo, começa a tocar no TikTok. Às vezes tem música brasileira que vira trend na Coreia e ninguém conhece aqui no Brasil. É verdade, e aí, é verdade. Aí lá os caras começam a escutar a música inteira, porque só escuta aquele pedacinho, é. né? Ou quando o jogador famoso dança música, né? É. Dança é, aí, também. Um. É. Eu não sei se vocês viram. Novela, TV. Tá entrando lá o que explode no TikTok. Porque eu convivi, é, convivo há, sei lá, vinte e poucos anos de, de amizade, que, é, que foi quem me apresentou a minha esposa, que é o primo dela, que é o Gugu Peixoto, que é da banda Playmobil, não sei se tu conhece, que é muito boa, ele toca rock, pop tal, e tal. E o Gugu compõe muito. Inclusive, a, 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 várias músicas da Maria Gadu Caramba. eram a composição dele, né? O, é, Quase aquela que ela ficou famosa primeiro, Bia, que foi a... Chimbalaê... Yeah. Não, essa... essa não, essa era, essa era dela mesmo ou de alguém, oh, mas é a a... Linda Rosa. Linda Rosa, né, que tocou... Teve uma época que ele ficou com uma música na Malhação, uma música na verdade das Seis uma música na verdade das Oito. Na... Das tá novembro, rico, né? me apresenta esse cara pra eu <laughs> comer um churrasco na casa dele. <laughs> e ele compõe, cara, se tu vê o canal dele no YouTube, é direto, ele usa o canal dele do YouTube como registro. O, o registro Sim. dele, né? Cara, é música que não acaba mais. Toda Imagino. Hora. Inclusive, ele tem uma música que se chama 29 Processos. É, porque ele pegou uma frase de cada música famosa e fez uma música. Caraca! Eu fiz até o videoclipe com ele aqui. Gravamos o videoclipe aqui. Que legal, e, cara! E é muito maneiro a Agora ele tá preso. Não vai dar pra você conhecer. É, não vai dar 29 Agora... Processos, depois que fez essa música. Mas tá bom também. <laughs> Fazer o quê? Valeu a pena. Mas é porque eu convivi com ele, assim, vendo esse mundo de quem compõe. E ele compõe, cara, com o que você quiser, é. ele compõe. É lindo hora. esse dom, é lindo, é lindo música. demais esse dom. E toca pra caramba, canta pra caramba. É absurdo também. Né? O cantor ele ainda lança álbum hoje em dia, ou agora é só uma música de trabalho e lança só música no stream? Só o de fotos. Quem tem muito é. dinheiro, muito dinheiro para gastar, porque todo, todo, toda a carreira artística ela tem um planejamento. E o planejamento, ele caminha em todas as vertentes. Seja no digital, seja na televisão Seja na rádio, ele tem um planejamento E existe uma coisa chamada virada nacional Se vocês já ouviram esse termo Não. A virada nacional, ela tem um valor O que é a virada nacional? É fazer a sua música tocar Falando assim, mal e porcamente por cima Fazer a sua música tocar em todas as rádios do Brasil Aí ela pode ser incluso Rádios e TV, só rádios E assim vai Rádio, TV, impressos. Tudo, impresso digital Fazer a música acontecer quando você vai trabalhar um álbum, geralmente você trabalha a música que mais vingou do álbum. Quem tem muito dinheiro, que nem esses artistas sertanejos fazem aí, trabalha um álbum inteiro. Só que hoje em dia, depois do, do TikTok, depois do Instagram com Rios, depois de tantas plataformas digitais, está sendo trabalhado mais ao, é, Perdão. É single a single, que é o que eu estou fazendo. Quem tem dinheiro para trabalhar single a single, Como trabalha é que é single a single. Botar, quando você bota no Instagram, no Rios, e aí bota o nome da pessoa e a música da pessoa tá lá. É porque é o, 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 o artista que mandou a música pra lá, alguém pediu a inserção, tu sabe a como é que funciona? A distribuição. É. é. A gente... aí, bota o microfone lá pra. Ele Ele tudo. E, e calma é, aí. Voltou, voltou. Voltou, aí. não tá? Alô. Estamos de volta. Olha. É... Opa, opa. Alô, ei, som. Então você é seu interlocutor aqui. Não ah, tá... é... Só o dele que Eu tô, ele tô, eu tô na. Ele tava é falando dele. ali. Então tá vendo? não foi aí. aí o. Ei, som. Ei, som. É o. É o... Foi. Ei. Foi? A Golfo Record é uma empresa que trabalha na Itália, ela tem um mecanismo europeu de distribuição. Por exemplo, a gente distribui a música do Lucas. Não, tá? O não A gente distribui. <laughs> não tá pegando, não. A gente... Vai em volta, vai em volta agora. Ei, som, som, som. Mas, o, o... É porque cara tá, a ca está a tá falando da cápsula. Tem que tá ver pra onde tá virada a cápsula. Dele. É. A gente distribui pra 2.500 plataformas digitais ao mesmo tempo, de uma pessoa Entendeu? Pela Aí. gravadora. É, pela, pela, e já pela, inclui TikTok, Instagram, todas as plataformas digitais e todas as, as redes sociais. Tudo digital. Aonde houver algo alguma plataforma, seja digital, de rede social, onde há execução de música... A gravadora da gente encaixa a nossa música. A gravadora põe. Então, é automático. Quando você faz o lançamento da música, é... lançamento mundial, né? Porque hoje em dia a internet possibilita isso. É... Ela automaticamente já vai para Instagram, já vai para todas as plataformas, todas as redes sociais. É automático automático. É. Ó, manda um beijo para Jesse Pires. Alô, Jesse Pires. Beijo no coração, fanzassa. Beijo para toda a sua família, a galera de Mangaratiba que com certeza deve estar ligado aí também. Ó, um beijo no coração. Muito obrigado pelo carinho que você tem por mim, pela minha carreira, tá, meu amor? É. Na época que que o pessoal lançava CD, DVD, essas coisas, é, a maior, maior parte do aquilo que você está falando. Quando o cara tem dinheiro ele trabalha todas as músicas. Sim. Quando não tem ele só tem uma música de trabalho que é para poder vingar. Sim. Mas como é que ele escolhia as outras? 15 faixas que tinha no CD que ele sabia que não é bombar, tá ligado? Porque ele só trabalhava uma música. Olha, hoje em dia, o lançamento de single a single tá facilitando muita coisa. Naquela época, realmente, muitos cantores, eu vi entrevista de vários cantores de televisão, de vídeo antigo, falando que escolhia a música só para completar o álbum. Só porque tava ali. Entendeu? Aí já era uma música que tava engavetada e falava, pô, vamos lançar então que a gente Eu vai compus fazer... eu lancei. É, é tipo assim. É, eu, eu penso muito assim também. Então pra até ficar que tinha dentro... o lado A e o lado B de Exatamente. disco. O lado A era bom, e o lado Exatamente. bom. Exatamente. Era... É um complemento de disco. E muitas músicas viralizaram do lado B do disco também, tá? Também. Muita tá. música, perdão, perdão. É, eu... Que se achavam ser do lado B, é. que ia é ser do lado B, viraram. Eu ia, lado ia falar, A. Porque assim, eu sou muito fã de, de música é, funk melody, né? De disco e tal, aquelas músicas antigas e assim, tal. E era engraçado, porque como é que era o funk melody? A letra em si. Era uma porcaria, assim. Só que tinha uma batida e um ritmo muito bom, bom. envolvente. E aí o cara, tipo, apostava em duas, três músicas, botava naquele lado do disco, mas lá no outro era batida. Então o DJ ia fazer as batidas e tal. Então ele não tinha muito aquela noção do que, que ia ser muito bom ou ruim. Aí lançava o disco. Pô, e a, a música lá atrás, que ele nem ligava, explodia Viralizava. e ficava mais famosa. A quantidade de músicas artistas dança. Todo decorrer. Eu... E, não tá o microfone Sim, tá parando. Está com soluço. É esse negócio assim, de. mais não, não é que é, deve ter é, soltado não, não, de Grita aí, mas tu tava gritando é, agora. É, tu é, para é, de gritar. Ah, bota não, o microfone. Tá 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 não tem a ver com, com. Não tem a ver com. Somente com o artista. Tem a ver com essa indústria que funcionava antigamente de uma forma diferente. Por exemplo, se eu sou um produtor musical. Eu só vou explodir se eu lançar um artista e esse artista explodir no Brasil inteiro. Se esse artista explodir no Brasil inteiro, todo mundo vai me procurar para gravar. E o meu preço é, não é preço de ouro, é preço de diamantes. Então eu só vou escolher gravar o artista que quiser gravar um álbum. Porque eu não vou ganhar dinheiro com uma música. Eu quero gravar dinheiro com um álbum. E isso foi uma, uma metodologia de anos funcionando. Hoje, os artistas que explodem com a música. É, o Tanto o produtor musical cresce quanto eles também crescem. Então hoje eles escolhem fazer da forma que eles querem, os artistas. Não, eu quero gravar uma música. Não, mas é, é tem que gravar, gravar! Acontece muito isso. Muito, muito. ele gravado. Não, não, não. Eu quero gravar uma música. Eu quero gravar single a single. Porque hoje a gente, por exemplo, não vai gravar uma, na verdade falando, vai gravar três. Gravar três. E aí a gente faz um posicionamento nas três. As três têm pernas. A gente só impulsionou para as pessoas verem. Aqui andar mais fora do impulsionamento é, é a que a gente que vai deve trabalhar, Sem investida. Entendeu? E assim sucessivamente, assim vai. Mas esse, esse lance que ele falou é muito. No lugar. <laughs> esse lance que ele falou é muito real. Tem muita tem muita muito artista né que se sente tão intimidado por, por, por estar lá no estúdio melhorou tá bom tem Só muito te vendo. tem muita artista que se sente muito intimidado por estar lá no estúdio do cara vendo o grande produtor vendo grandes artistas que ele acaba concordando com muita coisa fazendo coisas que ele nem queria fazer por exemplo eu já gravei música que eu não queria gravar por conta de não você precisa gravar ele falou que essa música é um hit mas a música nem tinha muito a ver nem comigo enfim nem vou citar qual a música é porque a música Caiu no gosto é, de muitas é, pessoas. É. Mas, enfim, porque a gente também, independente de eu gostar ou não, eu vou fazer o meu melhor. Uhum. Mas eu já gravei música, confesso, contra a minha vontade. E tem muito artista que acaba caindo nisso. Artista, óbvio, você tem que ouvir aos mais experientes. Mas sempre coloca um pouquinho do seu lá. Sempre coloca um pouquinho de você. Fala assim: não, essa daí eu não concordo, aquela ali eu não concordo. O a gente Lucas... tem que ouvir a voz do mais experiente, mas de vez em quando tem que mostrar também a nossa. O Lucas, nós estamos caminhando aqui para o final. Ai, Aí, meu Deus. Poxa eu vida. Eu queria eu queria que você, primeiro, né? deixasse uma mensagem maneira para os teus fãs e para as pessoas que te acompanham e que estão te conhecendo aqui hoje. Pode sentar, tipo, todo mundo sabe que você saiu para ir no banheiro. Ele é o apresentador cagão. Deu tempo, cara? É. Sou o um músico cagão. É que era dor de barriga. <laughs> é. ah. Rapidinho. <susurra> Igual champanhe é. Igual champanhe é. e, e a A gente queria essa mensagem E vamos terminar Fechando com alguma música aí Tem alguma aí Pra gente tocar É, o já Que isso veio pra trabalhar cara Ele no... Pô, Mateus Peçanha que... é Mateus, Mateus tá, tá Tá tímido Lá soltou o violão Não vai rolar galopeira mesmo né? É Não, galopeira Mas qual Qual que você vai cantar Pra gente pra terminar aí? Primeiro a gente vai Querer uma mensagem Tu depois que Teve uma se... que a gente cantou Que é alta pra caramba Do Bruno Marrone A gente cantou lá Naquela festa Eu acho que foi por um minuto eu gostaria de ir no banheiro fazer um número 1 um, antes de cantar essa Ai, música. Será que dá tempo? Você não tem é, mais. dá tempo, troca pro X vendo. Porque essa X, música eu, X, eu X, uso tanta força, mas tanta é. força, é. eu tenho medo de escorrer é. pelas pernas. Vem cá, Xixão, senta aqui um minutinho. Não. Troca aqui, Faz esse favor aqui, aí. Aqui. Mas a gente podia concluir com o Tommy Lapado, não? Boa! Tommy Lapado, Tommy Lapado. Trocar pra eu cantar? Não, você. Tu canta também, não? Galopeira? Canta galopeira? Não. Mas fala, fala ah, para mim, por que, que você aposta tanto nele? No Lucas Maurílio? É. é... Mas fala não, olha para cá, não olha pra ele não. Olha pra gente. Eu confesso. Eu vou explicar para vocês como que tudo funciona. Na minha Mas cabeça. Fala alto, pode gritar. Na, na minha cabeça, como que tudo funciona. Todo pai, toda mãe, cria um filho. E quando o filho se torna maior de idade, ele banca a faculdade do filho. Não é Isso. isso. Uhum. E muitas pessoas me perguntam se eu vou abandonar a minha profissão, né? Eu tenho uma profissão. Que é cabeleireiro e eu gosto muito da minha profissão. Ah, depois que ele estourar, explodir um inteiro, você vai largar a sua profissão. E eu explico para as pessoas o seguinte: é, quando um filho se forma na faculdade, o pai para de trabalhar? Não. Não. Uhum. A faculdade que eu tô bancando para o Lucas é a música, é o que ele escolheu. Ele, eu tenho um trato com ele. Todos os anos. Ele faz a prova do Enem e tem que passar. Se ele não passar, eu paro de apostar a carreira dele. E todos os anos ele tem que passar, pelo menos, é trato. Na, na verdade, não é trato, é contrato. Se vocês quiserem, um dia eu trago e mostro aqui no podcast para vocês. É contrato. Eu falo, você é meu filho, meu irmão, mas a gente está falando de coisa séria. Então, é tudo no contrato. Você tem que passar, no mínimo, para as três faculdades mais difíceis do Brasil. Se você descer esse nível, eu paro de investir na carreira. Nos últimos cinco anos, ele passa para engenharia química. Porra. Uhum. Sem estudar. Porque a vida dele é muito corrida. E no ano que ele não passar esse ano, ele vai fazer. No ano que ele não passar, eu paro de investir na carreira. Ele vai ficar um ano com atraso na carreira por conta de não ter passado. Então, eu estou bancando a faculdade dele. E a faculdade que ele escolheu é a música. Então, esse é o motivo que me faz investir. Todo pai quer formar um filho. Você, você é quanto mais velho que ele? Quantos anos? Eu não me lembro. <laughs> por isso, o meu pai morreu... Não, mas porque você, você assumiu uma posição é, de pai... Quando... É, o meu pai não. morreu quando ele tinha 9 anos de idade. Uhum. E eu jurei no caixão que ia dar conta e eu, junto com a minha mãe, que é a Celi Ferreira, a gente faz de tudo por ele desde, desde que meu pai se foi. e Inclusive a carreira, minha mãe aposta junto comigo, né? Pô, né? uhum, carreira, por né? isso que ele é desenrolado desse jeito, né? Todo ano tem que fazer uma redação gigante dele, né? É, Tem uns textos na pandemia, né? Mas... Se não passar, acaba a carreira. É. E, e é o primeiro e... cara que vai no banheiro e canta. E Ele não Eu tá tô... tomando banho, né? <risos> <risos> E vou te falar, é, é, são investidores, né? Ele, por exemplo, Ele falou da depressão da pandemia, mas ele não falou de toda a depressão, né? De ter uma pessoa com 8 milhões para investir de ter outra pessoa com 10 milhões para investir e eu ter um um, um um gerente né um gestor de carreira de falar assim não não é a hora não é o momento e um rapaz jovem ansioso não mas eu respeito todos os todo que tra... o mundo que trabalha cada um entende seu espaço né vocês, vocês e eu falar não não é o momento mas por que que não é o momento porque o Fábio falou que não é o momento não, mas a música é boa. O Fábio falou que não é o teu momento. O Fábio não vai estudar só a sua voz e a música. Ele vai estudar o mercado nacional. Ele vai, ele vai estudar quantos artistas estão lançando hoje e quanto que você precisa para estar na frente desses artistas. E agora não é o momento de você lançar, como já aconteceu outras vezes com outros investidores. E aí a gente tem que respeitar a hora, o momento e tudo. Para explicar isso para um jovem de 27 anos é difícil. Mas ele é entende bem, entende bem. Eu fazer que essa chegou, troca né? aí. Vamos. Agora, tu reparou, tu lá no banheiro, tu reparou também o que tá ficando famoso aqui é o ventilador em cima do vaso lá, você viu? <laughs> no banheiro, eu tu Eu confesso eu falei assim: é pra expulsar ou é pra Nen espalhar? Nenhum dos dois. Sabe é, que pra é isso? pra refrescar. Essa casa aqui é quente que nem um inferno. Se desligar o ar aqui, você vai ver o que acontece com essa casa aqui. No, no inverno, ela é quente. Caramba. E aí, assim, a gente às vezes toma banho, vai no banheiro, ou vai no banheiro antes de tomar banho e tal, e começa a suar, cara em um bicas ele no banheiro. Aí aquele ventilador é pra tu conseguir ficar ali dentro uhum. e não começar a suar, ah, entendeu? O ventilador é famoso nos stories da Luísa, porque ela gosta de cantar no banheiro, né? Então ela se, ela se grava cantando no banheiro, que faz. Ela tem uma acústica boa, né? Sim! E aí ela posta, cara, 90% dos comentários é: mas por que, que você tem uma, um ventilador no banheiro? <laughs> Olha pra ela, minha filha diz que é porque sua mãe é calorenta. <laughs> o meu sonho é tem uma televisão no banheiro. Eu fico um vendo do vídeo e já lanço na TV já. Olha, quando eu levo o, o telefone pro banheiro, que eu levo na maioria das vezes, quando a gente senta no trono, eu, eu, eu perco horas dentro do banheiro. <laughs> um ventiladorzinho ali em cima, ó. Uma benção. Aí e já era Ó, oh, que legal, galera! <laughs> quase todo Sei dia. Então, lá, virou de cabeça pra baixo. E o já. pior é que Você tu vai no banheiro. Minha. Tu vai no banheiro com o telefone Ora, mais um, mais um. Deixa eu só dar mais, vai, vai. mais uma aula pra Bia aqui Vai, abre o IVCAN, não, abre o IVCAN Ah, por que que eu não jogo só um na 2? Tu quer mesmo que eu conserte essa? Não, abre aí, clica o IVCAN ali, o azulzinho O IVCAN é o azul? É esse mesmo, ah, clica tá. ele Aí agora você vai na configuração dele lá Isso, aí Aí, aí embaixo, aí esse troca é é, aqui, né? Troca esses aí até ficar certo Aí já foi. Ah, uma vez só Pô, aí, Tá fera Estamos gente. voltando agora Agora Estamos tu jogando. fechou o IVCAN, né? E é verdade. Mas eu saí daqui, mas, mas... eu tô ah, aqui. Não, o... Só e falta é você barato. botar. Não tem problema, você só fechou o drone. Pode fechar aí. Abaixa, Bia. Não, isso. Enfim. Qualquer pessoa, empresa de curso de informática, por favor. <laughs> não só o Money, não. A gente queria Inverteu, um curso de informática ó. pra Bia. Agora você Legal. vira um pouquinho pro lado. É que você tinha que inverter lá no programa também. Aí, lá, é lá. Lá, que beleza. Opa, lá. Voltei. Agora Xa, abre vai, o VK de novo. Primeira vez que eu saio ah, do vídeo e não tô no banheiro. banheiro. banheiro gente. Tá é muito perfeccionista. Aí, ó. Vai na configuração dele. É que você agora você fechou um, né? É. é. Agora esquece, Bia. Não, pode esquecer, pode esquecer. Você vai acabar desligando o OBS daqui a pouco aí. Tá bom, sim, ó. Só tá <laughs> invertido, mas tá bonitinho. Tá, tá legal. Então pode botar na, na câmera do. Vamos. vamos dar a tua, quero a tua mensagem final aí. Pra todo mundo? Olha, eu quero agradecer de todo o meu coração, mais uma vez, a todas as pessoas que me acompanham todas as pessoas que, sabe, estão presentes na minha carreira da forma que for, muito obrigado a cada comentário, cada curtida, cada compartilhamento, que vocês sabem que hoje em dia é o que faz a maior diferença na vida de um artista e promove muito o artista. Obrigado a cada um de vocês que pediram para estar aqui hoje, não é? que São os pedidos que fazem os podcasts, as pessoas é, reconhecerem o um artista e, e convidarem o um artista a estar a, a, aqui. Obrigado a cada um dos amigos que disponibilizou um tempo para assistir esse podcast, que inclusive vai estar lá no YouTube e depois haverá um então sigam todas as páginas do, do todos os canais do Campo Grande Podcast para que vocês fiquem por dentro é, de, de, de tudo que aconteceu aqui hoje para você que está chegando agora para você que só assistiu um pedacinho e mais uma vez muito obrigado obrigado mesmo do fundo do meu coração a, a, a nosso combustível a nossa energia é o fã é o comentário é o, o Poxa, ficou legal, você é bom. É o abraço, são os presentes que vocês me dão que eu amo. Cada presente eu guardo com muito carinho. Vou ter que separar um quarto lá em casa só para presente. Muito, muito obrigado. Gostoso. Já recebi uma só. É uma história que depois eu conto com carinho. Se Um dia você me convidarem de volta. <laughs> já tá no final. Depois você me deixa ele acho que eu mando a segunda. Me jogaram em cima do palco vermelho e dessa finura. É mesmo. rosa ah, é rosa, <laughs> Eu sou daltônico mesmo. É uma particularidade de que poucas pessoas sabem. Aí, enfim, muito obrigado, gente. Obrigado, obrigado, vocês pelo carinho, pela recepção, por essa conversa maravilhosa. Obrigado, Bia, por estar aí atrás operando tudo, fazendo tudo acontecer da, da melhor forma possível. Obrigado, Matheus, por ter vindo tocar o violão. Obrigado, Ju, por ter se disponibilizado estar aqui junto com a gente. Obrigado, meu produtor Xixo por tudo que você faz. É, Aliás, por essa eu, carreira, isso, por tudo que está acontecendo. Live já apareceu. Saudade, <laughs> meu amigo, quanto é. tempo. O cara é maravilhoso. <laughs> Parabéns, Muito tá obrigado. As pessoas legais pra comentar. <laughs> obrigado a todos os meus investidores, todos os meus patrocinadores. <risos> obrigado <risos> meu, meu investidor Giancarlo que deve estar tá assistindo lá de Guarapari, Espírito Santo. Toda a galera do Espírito Santo, toda a galera do Brasil inteiro. A cada, cada grãozinho que vocês depositam de, de, de carinho, de amor, de dedicação à minha à minha carreira. É com muito carinho que é recebido aqui e essa é boa energia que vocês enviam que faz a parada acontecer. Campo Grande, podcast, muito obrigado. Mais uma vez, obrigado a vocês. vocês são... ah, você, você já fez é. até a nossa propaganda a também. É. Quem, quem <laughs> agradece é a gente, cara. Papo maravilhoso. Obrigado eu mesmo por disponibilizar que o seu tempo aí, vocês, com um trabalho, para. que a correria que é, o corre de vocês, para estar aqui. Eu sei o sacrifício que foi, te agradeço demais e vamos de música né Mas, calma, vamos, de música. vamos nos pedir então porque a gente vai acabar na música então, ah, então... Opa! não te esqueçam Campo Grande Podcast no Instagram segue a gente lá, dia 4 eu faria não, você Stand Up vai fazer, Comedy né? é. É, então, desculpa, se tu quiser faria. também, é todos nós, falar, nós faríamos senão... <laughs> dia 4 a partir das 8 horas Teatro Atua, Azevedo, eu faria Stand Up Comedy com Wesley e Mariana Bittencourt ingressos, meia entrada se for antecipado, então vai lá no meu Instagram que eu te passo o link, te passo tudo lá pra, pra te ajudar é, muito obrigado a todos vocês que tiveram é, na live, participaram, o chat hoje porra, foi maravilhoso, de verdade mesmo. Isso aí, quarta-feira, Bruno Fernandes. E eu amanhã tô... eu tô na Kumani logo cedo. Opa! <laughs> Quem que já tirar fotos com a Bia na Cubana, mãe, não tá? Estou eu e o Ranger Vermelho. <laughs> Muito obrigado, de verdade. Vocês estão comparecendo ao podcast, fazendo a gente crescer, fazendo a gente ficar, a gente ficar grande, eu acho que ser um podcast hoje eu não poderia dizer que eu tenho um amigo sertanejo. Vou... É. Com certeza. Temos que marcar a cachaça lá no Aras da Luma. Vamos para gente fazer lá uma moda sertaneja Marca a com é. Ed. Ó, convidados é, pra especiais. Pra é, tô, tô... é 19 de tô... junho de julho. 19 de julho. Junho junho, junho, junho. junho. 19 de junho vai acontecer a Cavalgada de Itazaré. Vocês são convidados especiais para estarem lá junto com a gente. Vamos embora. Com certeza. Não, a gente já junho. vai no, no dia 4 da Kumani? Dia 4? Dia 4, agora é da Kumani. Então, já, já vou vou na da eu eu tô na porta. tô lá, tô lá tô na acha porta. Que eu ou não, eu tô lá na porta. Que uhuh! gente. Se for na... Que no convite tá escrito assim: restrito a gerentes, donos, esposas e filhos. E, e donos de podcast e bias donos de podcasts. Eles é, não falaram de produção de Lucas Maurício não citaram nada disso a minha Você produção pode... não pode não pode ser se a gente for e... na Cavalgada a gente pode ficar no, no Trieleto contigo lá ah? mas com certeza sonho subir um aonde eu tiver, vocês estão também que isso rapaz Trio dá um medo é rapaz que, bom, que balança também acho que deve oh. ser esquisito <laughs> oxe eu já subi em Porto Seguro na... só naquela primeira parte assim hum, depois hum. tem a parte lá do alto de cara canta lá em cima é meio balanguento é. assim que é sinistro o bagulho lá é doido qual a música que vai ser? Pra terminar? Tome Lapada, eu ia cantar o um Moadão, mas aí pediu Tome Lapada, Tomi que é a música Tomi de lá trabalho. trabalho Ó, essa música também foi produzida pelo Reinaldo Meirelles, lá em Ribeirão Preto. Cidade linda e quente. Ribeirão Preto. Um beijo pra todo mundo de Ribeirão Preto. Beijo pras duas dançarinas que são de Ribeirão Preto, que é a Lu Cremones e a Letícia. Lele a Letícia, que ela maravilhosa Acabou de ter uma neném linda. São as dançarinas do meu clipe. E vamos cantar. Ah, a, a, Ju, a Ju não consegue dançar, não, no lugar aqui? Da... Aí sobe a audiência. <risos> <risos> Hoje eu tô toma <laughs> ah, é, Tome lapada. Uma, uma pisadinha pra vocês. Pedido do povo pra gravar pisadinha. <laughs> Alô, bebê. É o que ela fala com aquela vozinha Pra me convencer Eu não vou não É o que eu ensaio pra dizer pra ela Mas o coração diz já lembra daquela sentada, daí pra frente vê mais nada. Outro vem, ou eu vou. Pode ser na sua cama ou na minha casa. O nome dela é ilusão. E o meu é recaída. Eu falo que não vai ter love, mas tome lapada quando ela me liga. O nome dela é ilusão. E o meu é recaída Eu falo que não vai ter love Mas tome lapada Mas tome lapada Tome lapada Quando ela me liga Hit é hit Au! Peguei o frustrado com o Frank Aguiar <laughs> Obrigado, Matheus Pessoal. Obrigado, Campo Grande Podcast. Um Paz, prazer viu, estar gente. aqui com vocês. Senhora e senhores, Luca Maurílio! Obrigado, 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 obrigado. <laughs>